Fala, guerreiro. Fala, guerreira. Professor Newton Matos, 2h11. Passamos um minuto do horário prometido. Aliás, 2h11 não, 14h11, né? Que a gente não é nem horário de novela. A novela que acaba, começa 20 horas, o cara bota 8 da noite. Né? 23 horas, aí o caboclo fala 11. Não, tem 24 horas, então 14h11, tá ok? Joaquim Costa, muito boa tarde. Lidiane Almeida, muito boa tarde. E um abraço especial para o André e para a Ellen, que são nossos monitores online e que estão à frente desse evento, tá ok? O evento ele acabou sendo meio que de última hora, tinha um outro evento lançado, tem uma aula à noite com o pessoal das policiais, mas já que eu vou gravar aqui exercícios para a ESA, então nada mais justo do que liberar para vocês também essa aulinha. Vou já preparar aqui meu PPT de exercício, ver se está tudo ok, está tudo ok. Então, já a gente vai começar. Lembrando, convite especial, certo? Sábado e domingo, nós temos aí as nossas super revisão de véspera. Por quê? Porque nós temos no sábado e no domingo desta semana as provas do Colégio Naval e da SPSEX. Então, na sexta e no sábado, mais precisamente, a gente vai ter as revisões do CPACN e também da SPSEX. Nilton, começa que horas? 16 horas. Você já tem aí revisão para o Colégio Naval, 16 até as 20. E a partir das 20, o bicho pega, vem com SPSEX, tá ok? Colégio Naval, como a prova do sábado é matemática em inglês, então tenho Daniel Colares e Pedro Evaristo com a matemática e o professor Carlos Sérgio com inglês. E para SPSEX, eu tenho a língua portuguesa, muito bem representada com o professor Neurilo Júnior, certo? Que ficará com a parte de gramática, o professor Wagner Luiz, que vai ficar com a parte de interpretação e literatura, o professor Ilan Rodrigues, que ficará com física, e o professor João Vitor, que ficará com química, perfeito? No segundo dia, aí sim, a gente já tem mais matérias para o Colégio Naval, porque nós temos estudos sociais, nós temos ciência, nós temos a matéria de língua portuguesa, e a gente também vai ter o inglês, tá ok? Aí, quem vai participar, Nilton, pelo amor de Deus, Neurilo Júnior, professor Luciano Brando, eu, professor Newton Matos, certo? Bira Júnior, João Vitor e o Ilan Rodrigues, então, todo mundo aí no segundo dia preparando você para o Colégio Naval. Já para a SPSEX, eis o momento que entra o pessoal da matemática, o professor Pedro Evaristo, por exemplo, vai estar com você, certo? O pessoal da história, o pessoal da geografia e o pessoal da língua inglesa. Então, por favor, espero que você esteja bem de alma e de coração para poder participar das nossas super revisões, tá ok? Perfeito, pessoal? Então vamos lá, vamos começar a nossa aula, porque a gente vai do segundo reinado até Era Vargas. Eu vou aproveitar o momento anterior ao início da gravação do bloco para beber minha aguinha. Não sei se eu já... Como? Ritual, né? É um ritual, porque não sei se eu havia avisado a vocês, mas eu estou com um problema de garganta, né? Tenho que fazer uma cirurgiazinha de desvio de septo, porque vai tudo contribuindo para os malefícios aí da minha voz. Já tenho a língua presa, imagine, né? Perdendo a voz. Então, eu vou ter que gravar um bloco, dou uma paradinha, gravo outro, dou uma paradinha, ao contrário de gravar direto, dar um intervalo mais longo e vir para um segundo bloco. Perfeito? Então, vê se mais alguém entrou para começar. Geisiane Drodowski, né? Muito boa tarde, Geisiane. E uma boa tarde para todos aqueles que, porventura, eu não consegui, certo, agraciar ao longo da gravação do bloco. Então vamos lá, vamos começar, Humbertão, vamos aí. Fala, meu querido aluno, fala, minha querida aluna, você que se prepara para a escola, que é sargento das armas, quer ter um aulinho de exercício sobre o segundo reinado, o momento chegou, venha comigo. Segundo reinado e os momentos iniciais da proclamação da República. Olha aqui, nossa primeira questão. A queda do Império no Brasil. Então, quando eu falo de a queda do Império no Brasil, geralmente eu atribuo para você aí o ano de 1870 em diante, o período posterior àquilo que nós chamamos de Guerra do Paraguai, ou, se você preferir, Guerra da Tríplice Aliança. Então, Newton, quer dizer que o segundo reinado ele pode ser dividido? Pode. Se eu pegar o segundo reinado aqui, eu posso dividi-lo em pelo menos três momentos. Newton, quais são os três momentos? O momento número um é o momento da consolidação.
Momento número 2, o auge, o apogeu, o ápice. E o momento número 3, o declínio. Então, CAD, consolidação, auge e declínio, perfeito? Nilton, vai de quando a quando aí, pelo amor de Deus? Aqui eu diria que vai de 1840, certo? Até aproximadamente 1850. Aqui eu diria que vai de 1850 até aproximadamente 1870, com o fim da Guerra do Paraguai. E aqui eu diria que vai de 1870 até o ano de 1889, com a proclamação da República. Tem muito a ver com a fase da economia e com o advento de um produto que é o café. Mas a gente vai vendo isso ao longo das nossas aulas. Perfeito? Tranquilo? A queda do Império no Brasil não se deu apenas por uma causa, foram muitas. E essas causas aqui, os livros gostam de chamar de questões, certo? Nilton, que tipo de questões? Eu tenho questões como, por exemplo, a questão republicana, a questão militar, a questão religiosa. Então vamos botar aqui, republicana, militar, religiosa, tá ok? Aí são três questões, pelo menos. Eu poderia acrescentar mais uma que meio que dá liga a todas essas outras, que é a questão abolicionista. Mas, enfim, vou deixar você com essas três questões. Continuando. Mas, por um acúmulo de fatores. Analise os fatos apresentados a seguir e assinale o que não corresponde a uma causa. Olha, não corresponde, então eu não quero que você marque as questões. Eu quero que você marque justamente o que não contribuiu, certo? Corresponde a uma causa para o fim da monarquia. Apagando toda a tinta do slide, vamos para a letra A. Movimento abolicionista. Eu acabei de lhe falar que o movimento abolicionista é meio que uma liga para todas as questões. Vem comigo, por favor. Olha aqui, ó. Se pensava em abolição, sim. Mediante quais fatores? Um deles, uma forte pressão na Inglaterra. Você deve lembrar do Bill Aberdeen, de 1845, da Lei Eusébio de Queiroz, de 1850. Enfim, havia uma forte pressão inglesa. Aliás, o Brasil, meio que na contramão de tudo, ainda permanecia com o trabalho escravo, enquanto abolições aconteciam pelo restante do mundo. Porém, já que era uma tendência a libertação dos escravos, que essa libertação ela viesse, obviamente, com benefícios para os grandes latifundiários que foram os detentores desses escravos. Então, se esperava uma abolição mediante o pagamento de indenização e mediante também subsídios para atração de imigrantes por uma série de fatores, dentre os quais a eugenia, que é o embranquecimento nosso, né, do nosso povo. Então, Newton quer dizer que se queria embranquecer o povo brasileiro. Sim, porém, a abolição da escravidão que se concretiza no dia 13 de maio de 1888 com a Lei Áurea, assinada pela Princesa Isabel enquanto o pai estava debilitado, Dom Pedro II, ela é uma abolição da escravidão com pelo menos dois fatores que são peculiares e que merecem destaque. Número um, não pagamento de indenização, o que gerou uma insatisfação entre os latifundiários, que eram base de apoio a Dom Pedro II, que acabaram se voltando contra o governo imperial. Esses aí, muitos se transformaram em republicanos de última hora. Número dois, sem nenhum planejamento para a inserção desse recém-liberto dentro da sociedade. Então, Newton, não fazem parte da sociedade, fazem à margem. Por quê? Porque não tiveram nenhum apoio estatal no que tange à sua integração pós-abolição da escravidão, perfeito? Então a questão abolicionista, ela já não vai ser marcada por você, porque eu acabei de falar que gera uma insatisfação entre os latifundiários, que eram base do apoio de Dom Pedro II e se voltam contra ele, portanto, contribuem para o fim do Império Brasileiro, perfeito? Item C, questão militar, em que oficiais do Exército se opuseram à monarquia, o que conduziu muitos militares aos quadros de movimento republicano. Então vem comigo, eu tenho um segundo fator, pós-guerra do Paraguai, os militares, principalmente do Exército Brasileiro, acharam que tinham naquele momento, obviamente, uma importância maior do que tinham no passado. Haja vista que o imperialismo de Solano Lopes
foi combatido pelas forças militares brasileiras. Agora, o problema é que o imperador Dom Pedro II, ao invés de melhoria nas condições de trabalho, ao invés de melhoria no soldo, ao invés de maior prestígio aos militares, decidiu impedi-los de falar sobre política, inclusive com punições a alguns militares bastante conhecidos. Obviamente, esses militares, detentores do poder das armas, se voltam contra o imperador Dom Pedro II, e isso, obviamente, é uma causa de enfraquecimento da monarquia. Item D de dado, questão religiosa, oriunda do choque entre a maçonaria, liderada pelo próprio imperador, e clérigos da Igreja Católica, que agravou a imagem da monarquia. E você deve lembrar, por favor, da bula Syllabus, que vai acabar fazendo com que maçonaria e Igreja Católica agora não pudessem mais caminhar juntamente. Haja vista que, se eu resumir essa bula, haverá o impedimento da participação de maçons dentro de cultos católicos. Quanto mais homenagear maçom dentro da Igreja Católica. Só que o imperador Dom Pedro II, assim como o rastro da família, né, como o rastro de sua família, ele fazia parte da maçonaria e, obviamente, eu tenho aí alguns bispos aplicando a bula e fazendo com que o imperador acabasse se envolvendo em um conflito contra a igreja. Por quê? Esses bispos, como de Belém e Olinda, acabaram sendo condenados, inclusive, a trabalhos forçados, embora depois essa condenação tenha sido revertida, não é? E isso gerou um mal-estar entre a igreja, povo brasileiro, certo? Naquela época, regido pela Constituição de 1824, que fazia com que o catolicismo fosse religião oficial, pelo amor de Deus, a maior parte dos brasileiros professando a fé católica, se voltando contra o imperador, que foi contra a Igreja Católica. Então, o item D também contribui. O que é que não contribui? O item B de bola. Guerra de Canudos. Eu não vou explicá-la agora, mas ela ocorre em 1896, durante o governo Prudente Moraes, ou seja, durante a República Oligárquica, o primeiro presidente eleito, certo, como civil nessa nossa fase republicana. Portanto, a Guerra de Canudos está descontextualizada. É do final do século XIX, mas não dentro do governo imperial. Perfeito? Resposta correta, item B de bola. Próxima questão. Vem comigo aí, por favor. Próxima questão. Vamos lá. Lei número 601, de 18 de setembro de 1850. Vem para cá comigo. Deixa o tio te dar um bizu aqui. Falou de lei de 1850, cobrada em prova de história, meu querido. Eu só tenho aí duas possibilidades. Quais são as duas possibilidades? Número 1, eu tenho a lei Eusébio de Queiroz. Número 2, eu tenho a lei de terras. Então, eu tenho duas leis bem importantes, lei Eusébio de Queiroz e lei de terras. Newton, de qual ano? 1850. A lei Eusébio de Queiroz fala de quê? Fala da proibição do tráfico interatlântico de escravos. Então, o tráfico entre África e Brasil agora estaria proibido porque não se poderia mais traficar esses escravos vindo aí do Atlântico, tá ok? Porém, a lei de terras ela tem uma outra conotação. Vamos ler o texto aqui. Dom Pedro II, por graça de Deus e unânime aclamação dos povos, imperador constitucional e defensor perpétuo do Brasil, fazemos saber a todos os nossos súditos que a Assembleia Geral decretou e nós queremos a lei seguinte. Artigo 1º, ficam proibidas as aquisições de terras devolutas. Newton, eu não sei o que são terras devolutas. São terras que não foi dada ainda a destinação por parte do Estado. Eu quero que você entenda, embora essa explicação não seja mais correta, eu quero que você entenda como, entre aspas, terra sem dono, certo? Terra sem dono. Vem aqui comigo. Quando você, dependendo da região em que você mora, viaja para o interior, mas aquele interior, assim, bem interior aí do seu estado, ou então para outro local, certo? Que permita que você passe pelas seguintes paisagens. Newton, que seguintes paisagens? Que você vai passando e você vê de um lado mato, do outro mato. Newton, que é mato? Aquela vegetação a esmo, natural, 100% natural. Aí você diz assim, mas meu Deus do céu, por que ninguém chega aqui e constrói uma fábrica? Por que quem não tem teto não chega aqui e constrói uma moradia? Pois é, meu querido, é porque aquelas terras, por mais que não estejam ocupadas, elas são terras que pertencem ao Estado. Newton, seja ele o Estado atualmente, a União, ou então pertencem aos Estados, efetivamente falando. Então são terras sem dono. Agora deixa eu te falar uma coisa. Houve um tempo que nós começamos a atrair imigrantes para o Brasil. Esses imigrantes trouxeram novas técnicas produtivas, esses imigrantes, eles trabalhavam com o suor do seu rosto cada vez mais causticantemente para que eles pudessem acumular riqueza e tocar as suas vidas,
certo? Sem depender daqueles que os trouxeram. Então, esses imigrantes, com o passar do tempo, aumentam a produtividade das fazendas e, com o acúmulo de capital oriundo das suas remunerações, eles começam a comprar terras. Imagine aí o perigo que não seria para os latifundiários arcaicos e extintos no Brasil. Enquanto se usava técnicas rudimentares, enquanto se usava o trabalho escravo, esses imigrantes estão aí em sistema de parceria, estão aí produzindo porque a produção faz com que eles tenham o seu próprio enriquecimento. Então é muito melhor você trabalhar no que é seu, que gera riqueza para você, do que efetivamente você trabalhar como escravo, que não vai ter vantagem nenhuma no futuro. Concorda comigo? Pois é, esses imigrantes, eles poderiam aumentar a produtividade em menores espaços de terra, fazendo com que assim a produção dos grandes latifundiários fosse ameaçada. Portanto, o governo, pressionado pelos latifundiários, criou a Lei de Terras, que significa o quê? De agora em diante, essas terras devolutas, ou seja, terras sem dono, ou seja, terras sem documentação formal de posse, elas agora passariam a ser pertencentes ao próprio governo, ao próprio Estado. Portanto, se os imigrantes quisessem ter acesso a essa terra, somente se fosse um acesso oriundo de negociações com o Estado. E o que é que o Estado fazia para poder proteger os latifundiários que compunham a base de seu poder? Dificultava o acesso dessa terra aos imigrantes. Portanto, dentre as questões, já que a gente identificou, a gente está falando de quê? A gente está falando da lei de terras. A gente está falando da lei de terras. Então, considerando a conjuntura histórica, que é o segundo reinado, o ordenamento jurídico, ou seja, a lei, certo? O ordenamento jurídico aqui você entende como lei, resultou na retração das fronteiras agrícolas, nada a ver. Mercantilização do trabalho livre, nada a ver. Demarcação dos territórios indígenas, aí é que não tem nada a ver mesmo. Expropriação das comunidades quilombolas, nada a ver também. Restando, ligado à concentração fundiária, ou seja, já que agora eu dificulto o acesso à terra por parte dos imigrantes, continuo contribuindo para a concentração na mão dos grandes latifundiários. Então só restou o item D de dado, o item D de Deus, o item D de doido. Beleza? Tudo bem, pessoal? Vem para mim aqui para você ter noção de que você está entendendo. Então papocou em nossa segunda questão. Terceira questão, por favor. É particularmente no oeste da província de São Paulo, o oeste de 1840, não o de 1940, ou seja, ele deixa bem claro, oeste quase da segunda metade do século XIX, quase da segunda metade do século XIX. Que os cafezais, opa meu bebê, deixa eu vir aqui contigo, ó, vem pra cá comigo, vem pra cá, deixa eu te dar um bizu. Quando ele começou a questão assim, certo, eu até posso ler o restante, e claro que o texto me dará informações, e são boas informações. Mas como o tio já conhece a questão e você tem tempo para ler, e a gente tem um vídeo de tempo reduzido, então eu vou dar algumas explicações. Quais são as explicações que você precisa? Quando o assunto é café, certo? Vou botar só café, você poderia utilizar o termo cafeicultura. O que é que você vai ter? Você vai ter duas grandes áreas produtivas. Newton, quais são as duas áreas produtivas que eu tenho com relação ao café? Eu tenho o Vale do Paraíba. Eu tenho o Vale do Paraíba, certo? E eu tenho o Oeste Paulista. Deixa eu te falar uma coisa assim, bem direta, para você lembrar na tua prova. Representa o arcaico e o moderno, para a época. O arcaico e o moderno, o antigo e o novo, certo? Newton, como assim? Eu vou te pegar. A questão, inclusive, faz menção a engenhos, fazendo um comparativo com as antigas técnicas utilizadas para a produção de café. Quando eu falo do Vale do Paraíba, meu querido, eu coloco para você nada mais nada menos do que um sistema muito parecido com o sistema de exploração da cana no Brasil, que é o sistema de plantation. Que você, se é meu aluno, já conhece muito bem esse sistema de plantation, já tem até vergonha de falar. Newton, como assim você tem vergonha de falar? Monocultura, exportação, escravidão e latifúndio. Então, o sistema do Vale do Paraíba, monocultura, escravidão, exportação e latifúndio. Então, Newton, quer dizer que eu uso a terra de uma maneira bastante única para a produção de café, certo? Fazendo com que assim, o solo sofra mais rapidamente um desgaste. E é aí que surge o Oeste Paulista. E quando eu falo do Oeste Paulista, esse Oeste Paulista, ele traz para vocês algumas inovações. Newton, me mostra algumas inovações.
inovações que não são assim necessariamente só utilizadas no Oeste Paulista, não, mas que chamam a atenção, como por exemplo, no que tange a mão de obra ou no que tange ao trabalho. Eu coloco aqui o trabalho de imigrantes. O trabalho de imigrantes. Perfeito? O uso de maquinário mais desenvolvido do que aquele que era utilizado no Vale do Paraíba. E acima de tudo, certo? Os donos das fazendas não necessariamente moram nas áreas produtoras. Com o passar do tempo, eles fogem um pouquinho da zona rural, certo? Vão para a zona urbana, geralmente cidades que ficam no entreposto, entre a produção e o escoamento da mesma, entre o interior e os portos de escoamento. É assim que surge, por exemplo, a cidade de São Paulo. Inclusive, o excedente dessa produção é um excedente que vai ser utilizado para outros setores. Newton, excedente do café? Não, do lucro do café. Vai ser utilizado aonde? No processo de, por exemplo, início da industrialização. Perfeito? O texto está aí para vocês, vamos para as opções. O caráter próprio, ou seja, essa característica do Oeste Paulista que você precisa para poder responder a questão, ela vai estar onde? Vamos lá. O caráter próprio das fazendas de café do Oeste Paulista de 1840 pode ser explicado em parte. Vamos lá. Desaparecimento das práticas de mandonismo local? Não, elas existem. Elas só são diferentes. Então, quando eu uso desaparecimento, a questão fica errada. B. Emprego exclusivo da mão de obra imigrante assalariada? Não. Eu tenho a introdução do imigrante, mas o termo exclusivo deixa a questão errada. Item C. Maior volume de produção de mantimentos nessas fazendas. Lembrando que o que eu quero mesmo é a produção de café, inclusive voltado para exportação. Então, quando eu falo do maior volume de produção de mantimentos, eu estou mentindo. Por quê? Porque geralmente essas fazendas ficam, obviamente, na zona rural, enquanto a população que comanda essa produção vai estar na zona urbana. Então, o item aqui também está falso. Entender? Esforço de produzir prioritariamente para o mercado interno também não. É para exportação. Então, o maior volume também está errado aqui, que eu não tinha marcado X, certo? Menor isolamento dessas fazendas em relação ao meio urbano. Opa, perfeito. Até porque os donos dessas fazendas vão viver em que meio? No meio urbano. Resposta correta. O item é de escola. Próxima questão. Por favor, nossa próxima questão. Por onde mais se distanciava a ficção parlamentar? Eita, quando eu falo de ficção parlamentar brasileira, eu acho que eu devo estar falando dos momentos em que o Brasil tentou adotar aí um parlamentarismo. Newton, quando foi que o Brasil tentou adotar um parlamentarismo? Durante o segundo reinado e durante a República Autoritária, ou então, como muitos chamam, ditadura civil-militar. Certo? Então, Newton, do modelo britânico era pelo fato da subida ou da queda de um ministério depender só idealmente, entre nós, de uma eventual maioria na Câmara Popular. O historiador refere-se ao regime monárquico. Opa, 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 opa. Então é o parlamentarismo no segundo reinado. Vem comigo, por favor, Humberto. Parlamentarismo no segundo reinado, também conhecido como parlamentarismo às avessas. Então, Newton, o que é um modelo parlamentarista? Então, olha, forma de governo, nós temos monarquia ou república. Forma de Estado, federativa, confederativa ou unitária, certo? Regime político, regime de governo, ditadura ou democracia. Agora, sistema de governo é parlamentarismo ou presidencialismo, beleza? Então, parlamentarismo, eu tenho aqui um parlamento, pode ser representado com algo que hoje parece o nosso Congresso Nacional. Eu tenho lá o Senado, eu posso ter o Conselho de Ministros, enfim. E eu tenho aqui, certo, o poder executivo na mão desses ministros, né? Onde eu coloco lá o primeiro-ministro. Então, o primeiro-ministro vai ser responsável pela tomada de decisões. Newton e o rei. Newton, se tiver, sei lá, uma mistura com outro líder, esse líder vai ser o quê? Ele vai ser algo mais fictício, ele vai ser algo mais decorativo. Ele vai ser um indivíduo que vai lá, celebra acordo, ele vai ser um indivíduo que vai lá, participa de festividade, tipo a rainha na Inglaterra, certo? O que é que ela faz? Toma um chá, faz um discurso, né? Fica lá brigando com o príncipe Harry para saber se ele vai ou não vai continuar na Inglaterra como parte da realeza. Enfim, aí quem manda? O primeiro-ministro.
Aqui no Brasil é um pouquinho diferente, por isso que é chamado de parlamentarismo às avessas. Porque o parlamento tem todo o poder? Nem pode ter. Por quê? Porque dentro da Constituição de 1824 eu tenho um poder moderador. Então, como o imperador Dom Pedro II ele tem condição de dissolver o que ele quiser, a hora que ele quiser, de qualquer um dos poderes, então o modelo parlamentarista no Brasil é chamado de parlamentarismo às avessas. Perfeito? Vamos para as questões aqui, ó. O historiador refere-se ao regime monárquico brasileiro como ficção parlamentar. Por quê? Tem A. O poder absolutista do rei proibia a constituição de partidos políticos. Não, nós tínhamos os liberais e os conservadores, embora fossem farinha do mesmo saco. B. Os ministros podiam governar sem contar com o apoio do parlamento. Não, também não está muito bom não isso aqui, né? Certo? Não está muito bom não. C. O ordenamento político brasileiro era sustentado pelas tradições orais. Mentira, tinha até a Constituição, que era de 1824, por exemplo. Deu o debate que ideias políticas no país estava interditado pelo governo imperial. Não, está aqui debate só, de farinhas do mesmo saco. Item E, a manutenção de grupos dirigentes, ok, submetia-se ao exercício do poder moderador. Então, a todo e qualquer tempo, o imperador poderia fazer os de sua vontade. Então, não era o imperador que estava submetido à vontade do parlamento. Era o parlamento que tinha que andar pianinho, tocando do modo que o imperador quisesse. Portanto, resposta correta, o item E de escola. Próxima questão, vamos lá. Próxima questão. A partir da década de 1970, ganhou espaço a interpretação de que o imperialismo inglês foi a causa da Guerra do Paraguai. Oh, meu Deus, isso já está um pouquinho mais antigo, né? Flagrado em dezembro de 1864. Segundo essa vertente, o trono britânico, a guerra vai de 64 até 1870, viu? Então, o trono britânico teria utilizado o Império do Brasil, Argentina e Uruguai para destruir um suposto modelo de desenvolvimento paraguaio. Não era tão assim não, viu? Pelo amor de Deus. Industrializante, autônomo, que não submetia aos mandos e desmandos da potência seguinte, não. Estudos desenvolvidos a partir da década de 1980, porém revelam um panorama bastante distinto. Vem comigo, ó. Hoje em dia já se tem o que nós chamamos de revisionismo. Né? A ideia era a seguinte, a Inglaterra muito preocupada com o crescimento paraguaio, porque o Paraguai estava se industrializando, analfabetismo zero, desemprego zero, então a partir daquele momento o Paraguai poderia tomar da Inglaterra esse potencial de influência na América Latina. Isto já não é mais tão bem visto assim. Foi o imperialismo de Solano Lopes, foi o aprisionamento do vapor Marquês de Olinda, foi a tentativa de invasão nas províncias de Corrientes e Entre Rios, foi a tentativa de invasão aí ao Mato Grosso, né, atual território do Mato Grosso do Sul. Então, Guerra do Paraguai, imperialismo de Solano Lopes, batalha importante, 11 de junho de 1865, batalha do Riachuelo, muito importante, principalmente para quem quer também, concurso da Marinha, né, concurso da Marinha. Vamos lá para a questão. Os novos estudos sobre a Guerra do Paraguai. Item A. Questionam a superioridade militar da aliança entre Argentina, Brasil e Uruguai e consideram que a vitória dessas nações derivou mais de algumas circunstâncias favoráveis do que da competência bélica. Mentira, não se tira, principalmente do Brasil, certo, a competência bélica que naquele momento teve para combater uma armada que era, inclusive, muito, mas muito competente em batalhas fluviais. Está errado. B. Apontava para o expansionismo territorial do Império do Brasil como principal causador. Na verdade, é uma defesa. O expansionismo era paraguaio. Está errado. C. Demonstram como a inabilidade diplomática das nações envolvidas provocou uma guerra prolongada e muito cara, que em última instância gerou forte dependência econômica da região durante o resto do século XIX. Né? Não sei se a questão aqui é a inabilidade diplomática das nações envolvidas, não. Tá ok? A guerra é provocada não por essa inabilidade, mas não tinha discurso com o Solano Lopes. Ele queria invadir, ele queria saída para o mar, ele queria tudo aquilo que fizesse com que o Paraguai pudesse ser grande, crescer. E estava puto também com a interferência anterior do Brasil em outras questões ligadas, inclusive, ao próprio Uruguai. Tá ok? Uruguai, Partidos Blancos, Colorados, já deve ter ouvido falar da guerra contra, certo? Ou da questão platina. D. Realça a importância do Uruguai e da Argentina como provocadores desse conflito. Eu vou parar, né, meu Deus? Vou parar, tá errado. Item E. Atribuem a responsabilidade do conflito aos quatro países envolvidos, que estavam em um momento particular de suas histórias,
porque se encontravam em meio aos processos de construção e consolidação dos estados nacionais. Perfeito. O Paraguai querendo se expandir, a Argentina querendo demarcar território, inclusive influenciando o Uruguai, o Uruguai querendo se mostrar, pô, sou independente, eu me separei do Brasil, e o Brasil querendo mostrar que dentro daquele território ninguém invadiria. Ok? Então, resposta correta, o item é de escola. Beleza? Tranquilo. Quinta questão foi para o saco. Próxima questão. Quer que eu tenha aí, por favor, na próxima questão? O Rio de Janeiro, dos primeiros anos da República, era a maior cidade do país. Era a maior cidade do país. Com mais de 500 mil habitantes. Capital política e administrativa estava em condições de ser também, pelo menos em tese, o melhor terreno para o desenvolvimento da cidadania. Desde a independência, e particularmente desde o início do segundo reinado, quando se deu a consolidação do governo central e da economia cafeeira na província adjacente. A cidade passou a ser o centro da vida política nacional. O comportamento político da sua população tinha reflexos imediatos no resto do país. A proclamação da República é a melhor demonstração dessa afirmação. José Murilo de Carvalho, para quem não sabe, vem comigo. Quem me acompanha nas redes sociais, né? Sou fã de Zé Murilo, é um cara que escreve muito a respeito desse período e tem um livro que eu adoro a respeito do imaginário republicano brasileiro, que é A Formação das Almas. Inclusive, reli esse livro recentemente, certo? É, o mito da fundação, a questão do herói, bandeira, o símbolo feminino da república, a questão do hino, tudo ele trabalha lá. Vem comigo. A Proclamação da República em 1889, item A. Foi rejeitada e combatida militarmente pelos principais clérigos católicos no Brasil e no exterior. Meu querido, questão religiosa, lembra? O imperador Dom Pedro II entrou em conflito com a igreja. Portanto, item A, eu acho que não procede. B. Representou o fim da hegemonia das elites cafeeiras. Opa, tá errado. São essas elites, principalmente as que fazem parte do Partido Republicano Paulista, tá ok? Que vão ajudar na condução desse processo. E tem C. Resultou da ação de um setor das Forças Armadas e contou com o grupo do, com o apoio de grupos políticos da capital. Setor das Forças Armadas, tem certeza? Vamos ver. Quem é considerado nosso patrono, um dos patronos da nossa independência? Marechal Deodoro da Fonseca. Ele é o quê? Marechal. Newton, ele faz parte de quem? Do exército. Ele contou com apoio, mesmo que não fossem brother, best friend, certo? Dos grandes cafeicultores de políticos na região. Portanto, resposta correta, o item C. Item D, teve forte participação dos sindicatos operários, está errado. O povo, ele meio que se ausentou desse processo. Item E, expressou interferência norte-americana e reduziu a influência britânica nos assuntos internos? Não. Nem interferência norte-americana, e você vai ver que o Brasil ainda continua dependente dos produtos ingleses durante um bom tempo. Então, resposta correta, o item C de casa. Próxima questão, certo? Considerando os projetos de república que rivalizavam naquele conjuntura, é notório, entre a Associação da Bandeira do Brasil e os ideais republicanos, vem comigo, ó. Há uma verdadeira guerra de símbolos após a proclamação da república. Essa guerra, boa parte dela, é vencida pelos positivistas. Newton, boa parte, boa parte. Aonde, principalmente, na bandeira brasileira, ordem e progresso, um lema positivista, aqueles que são discípulos de Conte, cujo principal referência positivista na implantação da República é o Benjamin Constant. Agora, obviamente, eu também tenho um grupo ligado aos liberais, estão mais ligados à cafeicultura paulista. Eles vencem muito a questão do ordenamento, a questão da Constituição. Por quê? Porque a nossa Constituição de 1891 ela é muito parecida com ideais presentes na Constituição dos Estados Unidos da América, certo? De 1784, se eu não me engano. Agora, Newton, me diz uma coisa. A questão aqui, certo, é muito simples. Ele está perguntando de quê? De bandeira. Bandeira. A bandeira brasileira tem uma aspiração o quê? Vem comigo, por favor. Como eu falei, uma aspiração positivista, com seu lema escrito no brasão central. Perfeito? Perfeito. Embora tivesse resquício da bandeira imperial, né? Inclusive com relação às cores, por favor, você tem um simbolismo das cores um pouco diferente daquele que explicaram na escola. Mas o Ordem e Progresso é de clara inspiração positivista, e esses positivistas aí tiveram uma derrota, viu, com o hino.
Porque o nosso hino pesquisa a história dele. É um hino que vem do período imperial. A letra foi colocada, obviamente, posteriormente. Porém, se fez concurso durante a República para eleger um novo hino no Brasil, que acabou não se consolidando. Liberdade, liberdade, abra as asas todos nós e que a luz da igualdade seja sempre a nossa voz, que virou samba enredo. Isso é hino. Tá ok? Depois você pesquisa. Então, resposta correta, o item C. De casa, resposta correta e ser de casa. Próxima questão, e eu acho que é a última que dá para eu resolver nesse bloco. O Império Brasileiro passou por grandes transformações econômicas a partir principalmente de meados do século XIX. Qual das seguintes causas de mudança na estrutura econômica e social do país contribuiu diretamente para a crise da monarquia? Lei de terras fortaleceu o poder dos latifundiários. Código comercial não tem nada a ver com a história. Instituição da tarifa Alves Branco, beleza, fortalece inclusive a economia interna, com inclusive esse rapaz, o Barão de Mauá, né? Que ele vai ter financiamento, inclusive estrangeiro, de suas empresas. O que muda mesmo a estrutura econômica e social é você simplesmente libertar a mão de obra mais utilizada. É a assinatura da Lei Áurea, 13 de maio de 1888. Então, eu agora chego ao fim desse bloco. Questões sobre o segundo reinado resolvidos. Espero que tenha gostado. Até a próxima aula. Valeu! Eita, meu irmão. Você não tem noção do sufoco que a gente passou. Agora eu queria saber se deu para ouvir. Certo? Se deu para ouvir. 40 pessoas assistindo, subiu muito o público, né? Se vocês querem que eu grave o próximo bloco, pode chamar a gente, que eu só gravo se tiver 50 pessoas. Já subiu duas, 42. Então, para ter a próxima aula, senão eu corto do ao vivo. Só se tiver 50 pessoas. E a gente vai assim, negociando. É chantagem, meu compadre. É chantagem mesmo. Então, chama o tio, avô, vai do celular, do tablet, notebook, do desktop. Bota o cachorro olhando para aula, não tem problema. Chama o ex, aquele ex que te chifrou, chama, vem ver, filho de rapariga aqui, meu professor. Então, você chama o ex, beleza? Só se tiver 50 pessoas agora. Vou até atualizar, subir um mais uma. Quem sair, vacilou, vai perder. 44. André Reis, obrigado. Gabriel Silva, obrigado. Quando será a prova da SpaceX? 26 e 27, agora, sábado e domingo. Certo? Revisão agora, 25 e 26, sexta e sábado, aqui pelo AlphaCom. Joaquim Costa, no Rio não chame. No Rio não chame, viu? Liga os celulares, Gabriel Silva, né? Agora, bem rapidinho, te falei, né? Intervalinho, 3 minutinhos. Tomar uma aguinha, botar um melzinho na garganta pra gente poder voltar. Solta a vinheta, Humberto, aí. No intervalinho. Mel, não, mel, mel mesmo, de abelha. Né? Com própolis.
Liberdade, liberdade. Opa, falei que eu voltava 3 minutinhos, né? Já falei. É bom você arrumar 50 pessoas. Mas é bom mesmo, compadre, porque senão eu não vou gravar os próximos blocos, né? Vale para esta também o que, Tainá? Se for para esta, essa, SpaceX, vale sim. Certo? É, André, monitor, pode ir avisando que são breves intervalos mesmo, de 3 a 5 minutos. É só porque a minha garganta ela tá numa situação precária e hoje eu dou aula até 9 da noite. Perfeito? Vocês notaram que minha barba não tá mais tão branca? Notou, Humberto? Rapaz, eu vi, cara. Rejuvenesci. Rejuvenesci. Rejuvenesci, né? Então serve sim, vamos lá. Vamos dar o gás, pessoal. Quem aqui tem pergunta? Rena. Quem aqui tem pergunta para fazer, por favor? Certo? Pode fazer, aproveita que eu estou ao vivo. Fátima Gomes, pelo CEI e pelo Norte. Cuida, é a Fatinha do Globo Max é que está aqui. Diga lá, Fatinha, se é você. Se foi a minha assistente de coordenação durante o período em que eu trabalhei em determinada instituição de ensino. Diga aí. Certo? Precisando de alguma coisa, pessoal, o momento é esse de perguntar, que eu já vou começar o segundo bloco, né? Já vou começar o segundo bloco. Nilton, aula para PM Paraná hoje, PM Paraná, aula de história. Então já serve para PM Paraná também, viu? Segundo Renato está na PM Paraná, então já serve também. República da Espada está na PM Paraná, também serve. Então, tá estudando para as policiais, tá estudando para PM Paraná, chama a galera que tá valendo. Né? Fatinho, um beijinho. Eu para você, tudo de bom. Bertão, vamos cutucar a banca, empurrar o palito, vamos tacar um Grafik 05 no período numa onda, numa onça menstruada, é o momento. Tacar um Grafik 05 no perinho de uma onça menstruada. Eu quero ver quem é que tem coragem de fazer isso, né? Quero ver quem é que tem coragem de tirar um pedaço de carne de um pitbull que não come há 3 meses. Vai, bota a mão. Bota a mão para ver se não fica só o cotoco. Pessoa que pegou uma agulha de... Como é que chama da agulha? Mano? Agulha de quê? Uma agulha que o pessoal agora tá... Narguilê. A mulher que matou o namorado com agulha de narguilê depois de uma discussão por um pastel. Lá em casa chegou bem pertinho, viu? Uma vez eu peguei um pastel da minha esposa, ela fez milimétrico, olha assim, você pegou 2 milímetros. Essa azeitona do frango é minha, meu irmão. Quando ela começou a olhar pro Presto Barba, eu disse, vai arrancar minha jugular, é o momento. Porque tu não gosta de azeitona, imagina se... É, exatamente, isso é porque caiu do meu lado, né? Vamos lá, pessoal. Vou deixar aqui o PPT no ponto, para ir para as próximas aulas. Vai, Humbertão. Fala, meu querido aluno, fala, minha querida aluna, tudo bem? Professor Nilton Matos, questões agora sobre a nossa velha e boa... República da Espada, aí você diz assim, Nilton, é fácil demais. Por quê? Porque eu só tenho 2 presidentes, meu querido, não tenho o que falar, não. Então, se cair questão sobre República da Espada, você tem que empurrar o palito na banca, como diz o meu jovem Leone Maltz, você tem que chamar a questão de tchutchuca e tchutchuca, como diz o meu querido Ítalo Trigueiro, você tem que dizer Beleza Creuza, como diz o Ricardo Barros. Nilton, por quê? Porque eu tenho Marechal Deodoro da Fonseca, embora este presidente ele tenha aí, né, 2 períodos. Quais são os períodos, Nilton? Eu tenho aí do dia 15 de novembro de 1889 até a data da promulgação da Constituição de 1891, né? Então, 15 de novembro de 1889 até a data da promulgação da Constituição de 1891 é o seu governo provisório, que eu chamo de transitório. E alguns meses do ano de 1891 é o seu governo constitucional. Já anote de antemão, anote, certo? As características da Constituição de 1891 são muito importantes para você. Aliás, são 3 constituições muito cobradas em prova de história. 1824, Constituição do ano de 1891 e a atual Constituição de 1988 para as provas em que essa Constituição pode ser cobrada. Certo? No caso da ESA, a aposta maior, 24 e 1891. Então, governo Deodoro da Fonseca, e depois eu tenho quem? O Marechal de Ferro Floriano Peixoto. Então, uma dica antes de começar a resolver as questões. Se porventura lhe cobrarem coisas do tipo, o governo dos marechais, beleza. Certo? A República dos Marechais, beleza, certo? E eu falo muito, uma vez dando aula em Alagoas, dando aula em Maceió, né? A gente foi, eu acho que era Praia do Gunga, encontrei uma,
uma espécie de portal que dizia bem-vindo à terra dos marechais, porque os dois primeiros marechais, eles são alagoanos, militares e alagoanos. Perfeito? Vamos começar as questões. A chamada crise do encilhamento. Então, lembrou do encilhamento? Lembra do meu amigo Rui. Do meu amigo Rui Barbosa, que era ministro da Fazenda, responsável pelas finanças, durante a primeira fase do governo de Deodoro da Fonseca. No final do século XIX, foi provocada, item A, pela moratória brasileira da dívida contraída junto às casas bancárias, alemães e italianas, está errado. Item B, pela crise da Bolsa de Valores, que só viria a acontecer no ano de 29, então está errado. Item C, pela emissão descontrolada de papel moeda, que provocou especulação financeira e alta inflacionária. Resposta correta, item B, item C, vem aqui comigo. É o seguinte, Rui Barbosa, que inclusive foi candidato à presidência da República algumas vezes, o Rui Barbosa, águia de Haia, o Rui Barbosa, jurista, o Rui Barbosa, escritor, o Rui Barbosa, fenomenal, aquele que tem a seguinte frase, que a justiça tardia não é justiça, é injustiça. Acho legal, a justiça tardia não é justiça, é injustiça. O Rui Barbosa, que falava muito dos desiguais como desiguais, certo? Na medida de suas desigualdades, ele é um gênio. Só que politicamente o Rui Barbosa ele não tem lá uma das melhores trajetórias. Foi derrotado na corrida presidencial várias vezes, foi ministro da Fazenda e fez isso aqui. É a crise do encilhamento. A expressão encilhamento tem vários significados, porém eu não quero que você decore o significado, certo? Eu quero que você saiba por que ela aconteceu. Simples, vamos lá. Início do período republicano, uma necessidade do Brasil, certo? Se livrar um pouquinho do seu passado econômico ligado ao governo imperial. Então, Rui Barbosa disse, eu vou apostar no povo brasileiro e eu vou dar a esse povo brasileiro subsídios para que se invista em manufaturas, para que se invista no processo de industrialização. Perfeito? Inclusive, nós tínhamos por aqui uma Bolsa de Valores, a principal Bolsa de Valores do Rio de Janeiro, onde poderia se especular sobre ações desta, certo? Dessas empresas, que seriam, obviamente, agraciadas pelos incentivos aí de Rui Barbosa. Então, Nilton, de onde é que a gente tem grana para poder financiar esses brasileiros que querem abrir suas empresas, que querem investir nas suas manufaturas? Não tem problema, receita mágica que sempre dá merda. Que receita é essa? Vamos produzir papel moeda, produzir dinheiro, produzir cédula. Certo? Cédula de 200 reais com lobo guará, que parece um cachorro caramelo, um vira-lata caramelo. Né? Pronto, vamos produzir cédula. Eis que está o grande problema. Porque quanto mais eu produzo sem lastro, sem riqueza para justificar a quantidade de papel moeda, eu acabo tendo uma desvalorização dessa moeda. Mas essa desvalorização da moeda é só uma consequência de um processo chamado inflação, que é alta, constante, generalizada de produtos, fazendo com que a moeda ela perca poder de consumo. Porém, fora essa questão inflacionária, tem outra questão. É o próprio brasileiro. O melhor do Brasil é o brasileiro e o pior também. Então eu, Nilton, chego lá, rapaz, o governo está concedendo empréstimo para quem quiser investir? Beleza, o que é que eu vou fazer aqui, meu querido? Vou chegar pedindo empréstimo para o governo e vou abrir uma empresa. Qual é a minha empresa? A minha empresa sou eu. Onde é que ela funciona? Num local que não tem nada. Então eu abro uma empresa que nunca funcionou, uma empresa fantasma. Contrai o empréstimo, diga que a empresa faliu. Como é que o governo vai cobrar algo de uma empresa que não existe mais? Então, a partir desse momento, olha o prejuízo que eu tenho aos cofres brasileiros. Emito papel moeda, descontrola a questão inflacionária. Empresto, muitos espertalhões enriquecem e acabam não abrindo suas empresas. Então, eu joguei dinheiro pelo ralo. Porém, essas empresas têm ações negociadas na Bolsa de Valores. A especulação dessas ações faz com que muitos espertalhões, certo, vendam ações de empresas que não valem nada. E quando as pessoas que compraram dão conta que essas empresas sequer existem, isso gera uma forte crise na própria Bolsa de Valores do Rio de Janeiro. Então a crise do encilhamento, ele é um conjunto de todas essas trabalhadas no começo do Brasil republicano. Brincadeira, né? Resposta correta, o item C de casa. Segunda questão. Opa! Na época da instauração da República no Brasil, verifica-se a existência de três projetos ideológicos. E inclusive estão aqui, ó. O projeto liberal, baseado aqui nos Estados Unidos da América, o projeto jacobino, baseado na Primeira República Francesa, e o projeto positivista, baseado na Terceira República Francesa. Perfeito? Tranquilo? Só para você saber. Esses projetos são comumente chamados de liberal, jacobino e positivista. A respeito desses projetos, associar a segunda coluna, não tem segunda aqui não, mas tem a primeira, né? De acordo com a primeira, tá? Aqui é a primeira, então a segunda vem depois. E a seguir, marque a alternativa aqui,
apresenta a sequência correta. Então vamos lá. Liberal, jacobino e positivista. Vamos passar aqui, ó. Liberal, jacobino, positivista. Um liberal, dois jacobino, três positivista. Beleza? Vamos aqui comigo. Baseado nas ideias do francês Auguste Comte, positivista. Três, Comte, né? Comte, inclusive, tem duas fases aí de Comte, né? Uma antes de conhecer Clotilde de Vaux e depois de conhecer Clotilde de Vaux. Depois você procura saber quem foi Clotilde na vida de Comte, tá ok? Então, o item aí, número 3, 3, 3, 3, porque tá ligado a Comte. Inspirava-se nas ideias republicanas de Danton e Robespierre. Pelo amor de Deus, Danton e Robespierre, Primeira República Francesa, o período do terror, número 2. Era defendido pelos cafeicultores paulistas e pregava a descentralização política. Pelo amor de Deus, descentralização política? Forma federativa de Estado, baseada nos Estados Unidos, número 1. Tá ok? Sua inspiração republicana viera da ideia republicana dos Estados Unidos da América. Pelo amor de Deus, liberais, número 1. Certo? Segundo esse projeto, cabia o Estado zelar pela ordem, proteger o cidadão e garantir os seus direitos de modo quase que tutelar. Seria uma ditadura republicana, certo? Também é uma ideia dos positivistas. E a participação popular na administração era vista como um requisito necessário para o regime que deveria ser fundado na liberdade e na vontade geral. Participação popular, uma república popular, opa, jacobinos, número 2. Então, 3, 2, 11, 3, 2. 3, 2, 1, 1, 3, 2. Vamos lá? 3, já papocou, papocou. 2, papocou, papocou. 1, papocou, papocou. Certo? 1, papocou. Então, só tem esse aqui, final número 2. Resposta, o item B de bola. A garganta da senhora. Então, vem aqui comigo, por favor. Falou de proclamação da República, falou de República da Espada, construção do imaginário republicano. O que é que você precisa saber? Três projetos. Primeiro projeto, um projeto baseado aí na independência dos Estados Unidos, no modelo adotado por eles, que é o projeto liberal. Segundo projeto, um projeto que inclusive vai ganhar muita força durante o governo de Floriano Peixoto, talvez a primeira grande figura politicamente idolatrada no Brasil republicano, seja Floriano Peixoto, o florianismo, aí já está mais ligado ao jacobinismo brasileiro, certo? E o terceiro projeto é o ideal positivista, que inclusive tem aí a sua influência, né? Inclusive na própria bandeira brasileira. Perfeito? Tranquilo? Próxima questão. Heróis são símbolos poderosos. Encarnações de ideias e aspirações. Parece a abertura do The Boys, né, o seriado do Amazon Prime. Heróis não nascem, eles são feitos, né, em laboratório, mó esculhambação. Legal esse seriado. Capitão Pátria, Trem Bala, né, Black Noir, tem uma galera meio pesado. Não indico para ninguém que tenha menos de 18, não. Meio pesado, mas legal. São, por isso, instrumentos eficazes para atingir a cabeça e o coração dos cidadãos a serviço da legitimação de regimes políticos. Os candidatos heróis não tinham eles também profundidade histórica, mas tinham a estatura exigida para o papel. Não pertencia ao movimento da propaganda republicana, ativa desde 1870. A busca de um herói para a República acabou tendo êxito onde não o imaginavam muitos dos participantes da proclamação. Vem comigo aqui. Humbertão, traz para mim. Meu querido, vamos lá. Se não quiser entender, lembra. Eu tenho que criar símbolos agora do Brasil republicano, desvencilhá-los dos antigos símbolos monárquicos. Eu preciso de um herói. Eu preciso de um herói que agrade a igreja, agrade o modelo liberal, agrade os jacobinos, agrade os militares, agrade os positivistas. Eu preciso de um modelo. E eu vou lhe dar aqui a real, é papo reto. Ó, sabe quem é que vai agradar, meu querido? Vem aqui comigo, por favor, Humberto. Essa figurinha aqui, ó. Tiradentes. Joaquim José da Silva Xavier. Primeiro, vamos lá. Meu querido, Tiradentes. Ah, Nilton. Mas Tiradentes era muito violento. Como é que você sabe? Se a Inconfidência Mineira não chegou efetivamente a ocorrer, ela ocorreria na data da derrama, que não ocorreu porque eles foram delatados por Joaquim Silvério dos Reis. Ah, Nilton, mas Tiradentes não tem nada a ver com o mundo militar. O Félix Tiradentes, certo? Uma figura ligada também ao militarismo. Ah, Nilton, mas veja bem, a igreja, Tiradentes se converte na prisão. É por isso que você tem uma imagem de um Tiradentes mais parecido com Cristo do que qualquer outra coisa. Vai ao cadafalso com o texto na mão. Certo? Ah, Nilton, mas assim, cara,
Tem que ver também, tem que ver que Tiradentes era um cara contra a coroa portuguesa na época em que ainda éramos colônia. Então é um cara que agrada todo mundo. Eu estou tirando essas explicações da obra de José Murilo de Carvalho, A Formação das Almas, beleza, meu querido? Que é a principal obra referência para esse assunto. Então não vou nem me alongar, a resposta correta, a única que contém Tiradentes. Outros heróis foram colocados no panteão. O próprio Frei Caneca. Certo? O próprio Deodoro da Fonseca. Mas na época, as disputas entre os setores diferenciados da Proclamação da República fizeram com que caísse, ó, ai papai, no colinho de Tiradentes. Beleza? Tiradentes, ele foi, no passado, um marginal. Tiradentes era esquecido. Tiradentes tinha que ser esquecido. E a República diz, opa, um herói nacional lutou contra o governo imperial. O herói que no final se converte. O herói que tem laços com o militarismo. O herói que não derramou sangue. O herói do cacete que vai ser o Tiradentes. Beleza? Então, tranquilão. Resposta correta, item A. Próxima questão. Resposta correta, item A de amor. A de amor. Próxima questão. O povo assistiu aquilo bestializado. Essa frase é do Aristide Lobo, um político aí do segundo reinado. Atônito, surpreso, sem conhecer o que significava muito, secretário, sinceramente, está vendo uma parada. Ou seja, não sabiam que era a proclamação da República do dia 15 de janeiro, novembro de 1869. Podemos, então, concluir, através desta afirmação, que é que eu posso concluir? Tem A. O movimento contou com o sólido apoio popular. Comigo. É o seguinte. Mancho, se você chega pra mim e diz assim, rapaz, vamos ter um papo cabeça, você fala um bocado de coisa que eu não entendo, como é que eu posso te apoiar no que eu não entendo? O povo assistiu bestializado, o povo assistiu, como a gente fala no Nordeste, pasmo, abestalhadamente. E olha aí, que diabo é isso, Mar? Pronto, é uma frase que a gente gosta muito. Que diabo é isso, Mar, que tá acontecendo? É uma parada militar? Pois é, então não posso dizer que teve apoio popular. Resposta aí não é o item A. Ok? Item B. A proclamação vitoriosa resultou na conjugação de parte do exército. Opa! Fazendeiros do Oeste Paulista, os cafeicultores paulistas, opa! E classe médias urbanas. Meu querido, muito massa! Muito massa! Porque eu tenho aqui a presença de profissionais liberais, eu tenho a presença de marechais do exército e dos seus comandados, e eu tenho a presença dos cafeicultores, todos insatisfeitos com o governo de Dom Pedro II. Morreu Maria Preá. Resposta correta, item B de bola. Item C, a Guerra do Paraguai não teve relação com o crescimento das ideias republicanas e positivistas, fundamentadas para o advento da República. Ora, se a Guerra do Paraguai ela é um marco do início da crise, D, as críticas à centralização monárquica e o surgimento de novos segmentos sociais não tiveram influência no sucesso de movimentos republicanos. Pelo amor de Deus, quem é que queria conviver com o poder moderador? Então você pesquisa também, ó, pesquisa aí também, o baile da Ilha Fiscal deveria ser um baile, certo, em homenagem a oficiais, na época, se eu não me engano, chilenos, também celebrar, certo, as bodas de Princesa Isabel e de Conde Deu. Porém, se tornou no último baile da família real brasileira, que depois seria mandada para o exílio. Mesmo, obviamente, tendo apoio externo para caso quisesse lutar contra a sua derrubada. Dom Pedro II preferiu não. Dom Pedro II é um cara admirável, né? Embora tenha seus traços centralizadores monárquicos, mas um cara, aos meus olhos, admirável. Ok? Então, item E, o terceiro reinado era visto de forma positiva. De quem seria o terceiro reinado? Princesa Isabel. Princesa Isabel. Só que, meu querido, Princesa Isabel era mulher. Então, atribuíam o terceiro reinado ao Conde Deu. Conde Deu é o quê? De origem francesa, então, ia dar merda. Então, o terceiro reinado era visto de forma positiva e otimista pela população, já que a Princesa Isabel tinha uma liderança expressiva, apesar dos valores patriarcais da época. Então, não se acreditava estar nas mãos dela. Mas se acreditava estar nas mãos do marido. Aí o marido representava tudo que você possa imaginar de centralização, de um governo absolutista, ok? Resposta correta, item B de bola, B de bola. Próxima questão. A Constituição Brasileira de 1891, certo? Que é a Constituição aí da transição do governo provisório para o governo constitucional do Deodoro da Fonseca. Estabeleceu a organização de um Estado Federal sobre o período histórico e essa Constituição pode-se afirmar que vai se dar durante qual período? Período republicano. Que República? República da Espada. Qual governo? Deodoro da Fonseca. O que é que a gente tem aí? E tem A. Consolidou a República do Brasil um governo parlamentar. Mentira! O sistema de governo é o presidencialista, certo? Presidencialista. E
A doutrina positivista, não. Quem vence na Constituição são os liberais. É tanto que nossa Constituição é baseada na Constituição dos Estados Unidos. B. Fortalecer o sistema presidencialista, opa, legal, certo? E o pluripartidarismo. E restringir os poderes do legislativo, enfraquecendo os poderes dos coronéis. É, pelo amor de Deus, né? Logo em seguida vem a República Oligarca, o poder legislativo aqui, certo? Ele não é restrito, é tripartite, a Constituição, Executivo, Legislativo e Judiciário. Então o item B também está errado. C. Criou a República, certo? E pela primeira vez garantiu o voto ao analfabeto. Mentira, o voto ao analfabeto só é garantido em 1988, desde uma reforma do fim do segundo reinado, a Lei Saraiva. Está errado. D. Efetivou a República Federal Presidencialista. Opa, República Federal, que dá autonomia aos entes federativos, certo? Presidencialista, inclusive Deodoro é o primeiro presidente, divisão em três poderes, transformação da província em estados-membros, ou seja, os estados que você conhece hoje, com autonomia relativa que é própria da República Federal. Resposta correta, entender. Vem aqui comigo, ó. Primeira coisa, anota aí, ó. Forma de governo desta Constituição republicana. Forma de Estado federativa. Regime de governo, teoricamente, uma democracia. Sistema de governo presidencialista. Certo? Voto. Voto universal masculino. Excluídos os analfabetos e outras camadas também eram excluídas. Tá ok? Outra coisa. Naturalização tácita ou implícita. Se você em 6 meses não disser que não quer ser brasileiro, você vai ser brasileiro. Se você for estrangeiro que está domiciliado aqui. Perfeito? Tripartição de poderes. Executivo, legislativo e judiciário. Autonomia das províncias transformando-a em estados. Outra coisa importante. O fim da religião oficial. A gente agora é um Estado laico, leigo ou não confessional, desde o ano de 1891. Beleza? Bocado de constituição, de características aí num espaço de tempo muito curto. Mas você pode fazer o quê? Pausar o vídeo, me ouvir falar, anotar, me ouvir falar, anotar, me ouvir falar, anotar. Porque eu tenho que falar rápido mesmo, que é pouco tempo de aula, eu quero dar o máximo de informação. Próxima questão. Certo? Próxima questão. A cidade do Rio de Janeiro foi bombardeada em setembro de 1893. O acontecimento refere-se, eu tenho aqui 1893. Eu tenho aqui a primeira revolta da Armada, aqui a segunda revolta da Armada. Inclusive, a segunda revolta da Armada vai se dar durante o governo Floriano Peixoto. Resposta correta, o item C, segunda revolta da Armada, 1893, governo Floriano Peixoto. Beleza? Tranquilão, tranquilão. Sexta questão. Sétima, na verdade. Sobre o contexto histórico. Sobre o contexto histórico. Responsável pela proclamação da República não se inclui. Não se inclui. Não se inclui. Tem a perda de prestígio do poder imperial junto ao clero. A questão religiosa. Que ele vai citar bem aqui, ó. Tá certo? Se tá certo, eu não marco que eu quero errada. B. A insatisfação de setores escravocratas com o governo monárquico após a abolição da escravidão. Tá certo, não marca. C. A ascensão do exército pós-guerra do Paraguai, passando a exigir uma questão, um papel na vida política do país. Bem aqui, ó. Vou apagar tudo e vou chamar. Ó. Bem aqui já tem um termo, questão religiosa. Bem aqui, questão abolicionista. Bem aqui, questão militar. Ok? Também você não vai marcar porque está correto. Entender. O alto grau de consciência e participação das massas urbanas em todo o processo de proclamação da República. Comigo. Parafraseando Aristides Lobo. O povo assistiu bestializado, ou seja, feito retardado, sem saber o que é que estava acontecendo. Ok? Grau de consciência e participação. Olha, estão proclamando a República. Tem certeza? Estão proclamando. Mulher, tia quieta, deixa de fazer fofoca. Que diabo é essa palavra, proclamação? Esse é um apelido, um absurdo, não. Proclamando, mulher, estão instaurando. Diabo é república? Nunca ouvi falar disso que tem numa tal de Argentina, que tem numa tal de Estados Unidos. Pois é, o povo sabia o que estava acontecendo, assistiu o bestializado. Então, se está falando de consciência e participação, entendeu o item errado, resposta aqui, por conta do não, resposta aí, é o D de dado, resposta D de dado. Próximo. Não posso mais suportar esse Congresso. É mister. É importante que ele desapareça. Para a felicidade do Brasil. Deodoro da Fonseca, 1891, quando ele tenta fechar o Congresso, depois do Congresso, certo, aprovar uma rede de responsabilidade. O que é básico para uma república? Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. O que é que faz com que uma república tenha características próprias? Seguinte, o líder de uma república ele é eleito, independente do nome que você dê para ele, tem que ser eleito.
ele tem um período determinado no poder, que é o que nós chamamos de temporariedade, que é o tal do mandato. Certo? No caso, presidente da República, chefe da nossa República, 4 anos. Ele é eleito para um período de 4 anos, perfeito? Outra coisa, responsabilidade sobre o cargo. Se o presidente cagar tudo, ele pode ser responsabilizado, ele pode ser julgado por crime de responsabilidade. Então, quando tentaram submeter Deodoro a essa responsabilização, Deodoro quis fechar o Congresso dando um autogolpe. Beleza? Vem aqui. A afirmação anterior, que antecedeu o golpe do Marechal Deodoro, ocorreu por quê? Eleito pelo povo em pleito direto, Deodoro, mentira, já está errado, foi indiretamente. Inclusive, o Floriano Peixoto foi candidato a vice na outra chapa e teve mais votos do que ele, Floriano, do que ele, Deodoro, viu? B. As bem-sucedidas reformas econômicas de seu governo, como, por exemplo, o encilhamento, está errado. C. Tanto quanto Fernando Henrique Cardoso, Deodoro não conseguiu aprovar as reformas administrativas da Previdência. Nada a ver. É a mesma coisa que você pegar uma banda de tijolo, um rabo de um gato e um ralador de queijo. Certo? O que é que os três têm a ver? Nada. A não ser que você bote o gato para comer o tijolo, joga ele no ralador de queijo para ver se ele vai ter um gato atijolado. Aí, olha lá, né? Fatias de gato atijolado. D. O governo de Deodoro, marcado por atitudes democráticas e lisura administrativa, gerava oposição de grupos oligárquicos. Não é bem assim, tá errado também. E tem o Congresso aprovar a lei de responsabilidade. Opa! Que reduzia as atribuições do presidente, criticado pelo autoritarismo. Resposta correta. O item é de escola, o item é de é você o próximo aprovado. Certo? Na ESA, na Escola Secreta das Armas, o é de ESA. Beleza, pessoal? Então, resposta. O item é de escola. É de escola. Próxima questão, por favor. Sobre a participação dos militares na proclamação da República, é correto afirmar. Item A. A aliança dos militares com a igreja acirrou as divergências entre militares e republicanos, culminando na questão religiosa. Igreja, cafeicultores, agora republicanos e militares juntam forças. Um usa o outro em seu projeto. Item A está errado. Errado. B. O Partido Republicano foi influenciado por imigrantes anarquistas a desenvolver a consciência política no seio do Exército. Nada disso. Dentro do Exército, se desenvolve a vertente positivista, meu querido. Positivista. C. O gabinete Visconde de Ouro Preto, o último gabinete do segundo reinado, inclusive ele é parente do de Ouro Preto, do capital inicial. Procura saber. É tataravô, tetravô, exavô, sei lá como é o nome disso. Formalizou uma aliança pró-republicana com militares positivistas no baile da Ilha Fiscal. Nada disso, esse gabinete ele vai ser instituído no segundo reinado. D. A proibição de debates políticos e militares pela imprensa, a influência das ideias de Auguste Comte, positivista, e o descaso do imperador para com o exército favoreceram a derrubada do império. Opa, essas aqui são fatores mobilizadores das questões militar, certo? Da questão... militar como um todo, né? Onde você vai ter o positivismo, onde você vai ter a questão de não poder falar com a imprensa e você vai ter a pouca importância política. Não tem nem mais o que falar. Resposta correta, o item D de dado. Beleza? E agora vamos aqui para a nossa última questão. Com a instalação da República no Brasil, algumas mudanças fundamentais aconteceram. Entre elas, destaca-se, né? Destaca-se. A militarização... Quase que não sai. Falta para mim aqui, velho. A militarização do poder político e a universalização da cidadania. Meu querido, não. Se a universalização, analfabeto pode votar? Se não vota, como é que ele exerce a cidadania? Está errado. B. Um poder executivo frágil e a criação de forças públicas estatais. Poder executivo frágil, meu querido. Deodoro da Fonseca era também centralizador. Floriano, então, nem se fala, é o Marechal de Ferro. E tem C. A fundação do Banco do Brasil e a descentralização do poder político. O Banco do Brasil é anterior, inclusive vai falir no segundo reinado. Entender? A descentralização do poder político, certo? Não quer dizer que ele fique fraco, mas ele se descentraliza. Eu vou explicar por quê. Porque ele vai conceder autonomia. Não é uma forma federativa? Mas, Nilton, mas isso enfraquece. Não, porque a figura do presidente, ó, continua forte. Resposta correta, item D de dado. Certo? Resposta correta. Ah, e o item é a aproximação entre Brasil e Estados Unidos, beleza, até pode ocorrer. Instituição do voto secreto? Mentira. O voto aberto ele vai ser mister durante várias eleições fraudulentas da República Oligárquica. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse bloco. A gente está com tudo e a gente vai gravar mais. Então, fica comigo. Valeu. Eita porra. Ai...
Quem mais tá aqui, ó? Que diabo é isso, mulher? Vamos ver quem tá aqui. Oi. Vamos lá. Quem é que a negada? Esse professor... Estamos ao vivo aqui, não estamos não? Tá pra ouvir? Pronto. Vamos lá. Você viu o Humberto aqui. Gente, a gente esqueceu de estar ao vivo, pessoal. Vamos lá. O que diabo é que o cara tava falando aí que eu não vi na aula? Certo? Eu não sei o que diabo é Flood. Quero agradecer a vocês do AlphaCom pelo ótimo combo da ESA. Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Obrigado, monitores. Foco no papiro. Vamos lá, pessoal. Fala, Nilton. Tô aqui. Forte abraço. Que foi tudo isso que aconteceu aí durante a aula? Viu o chat, Humberto? O que é que tava acontecendo? Acho que era ela mesmo. Tu viu aí, né? Certo. Vi. Mas o que é que tava acontecendo? Galera não tá ajudando. Chama todo mundo pra assistir a aula. O que é que tá acontecendo aí? Tinha alguém fazendo o quê? Tinha um cara botando aqui hashtag Super Xandão. Que diabo, o Super Xandão Alexandre Soares? Olha aí. Super Xandão. Ferraz dizendo que eu sou um dos melhores. Obrigado. Se quiser trabalhar na limpeza, não sei. Exatamente, encilhamento foi isso. Teodoro e Floriano. Cadê, cadê? Então, pessoal... Professor, fala da revolta armada, agora não tem mais, né? Já foi, agora a gente vai passar para República Oligarca. Mas a revolta da armada, ela ocorre em sua primeira vez em 1891, se voltando contra o autoritarismo de Deodoro da Fonseca e a tentativa de golpe no fechamento do Congresso, e depois se volta contra o Floriano Peixoto, porque acreditava-se naquela época que Floriano tinha assumido inconstitucionalmente. Haja vista que, ao não concluir pelo menos metade do seu mandato, haveria que ter novas eleições para ocupar o cargo de presidente da República. E o Floriano, ele acabou fazendo uso de uma brecha, dizendo que aquela regra não valia para a primeira eleição. Para a primeira eleição, né? Tiago, eu não sou o Xandão, não. Eu sou o Newton, viu? Eu acho que ele está pedindo para tu mandar um abraço para o Xandão. Ah, um abraço para o Super Xandão? Claro! Pelo amor de Deus! Não, era Vargas também hoje. Eu um abraço pro Alexandre Soares aí, né? Meu querido Alexandre Soares, ele tá, já deu aula hoje de manhã até, eu acho, das carreiras policiais. Tá ok? Algum problema até aí, pessoal? Alguma coisa que você queira? Certo? Tô assistindo pelo PlayStation, mas não dá pra comentar. Mas eu não sei nem como é que você assiste uma aula pelo PlayStation. Dá pra acessar a internet, é? Pra tu ver como eu sou antigo. Ok? Perfeito, pessoal. Intervalinho. 5 minutinhos. Te volta já pro nosso terceiro bloco. Vai lá.
Fala, meu querido, de volta, né? Como eu prometi aí, intervalos breves, Gabriel Silva, obrigado por dizer, certo que a aula voa. Cadê o Eduardo, né? Entrou rapidão no celular, mas estava assistindo no PlayStation, né? Como eu não consigo. Quem é o Super Xandão? Todo mundo aqui falando do Super Xandão. Alexandre Soares, né? O homem que tem um negócio aqui, uma ciririca aqui no braço, tem uma putaria toda, ok? Então, pessoal, vamos para mais um bloco. Deem um ok, está áudio ok, vídeo ok, porque eu tenho um delay aqui, eu não consigo, ao mesmo tempo, escutar vocês, certo? E vê-los ao mesmo tempo que eu estou falando. Então, vamos lá. Senão eu vou contar aqui a história do cavalo, que eu aprendi com o professor Pedro Evaristo, viu? A história do cavalo, ela tem 78 minutos e não tem final. Você quiser, certo? Sorte ou azar, só o tempo dirá. Essa é a história do cavalo. Vamos lá, pessoal. Falando em Pedro Evaristo, né? Ah, hoje é aniversário do nosso ilustre professor Pedro Evaristo, né? O magnânimo menor professor de saber, né? O Pedro Evaristo aqui. Não sei se você sabe, quando ele vai gravar, ele bota um tablado para ficar mais ou menos aqui da altura da lousa. E segundo o senhor, ele não é anão, por causa de 3 centímetros. É, por causa de 3 centímetros, o Pedro não é taxado como, né, um indivíduo sofredor de nanismo. André, muito obrigado por você ter aí, né, incentivado a galera. Pessoal, esse é o momento de perguntar. Tudo ok, Eduardo? Vamos estudar? Esse é o momento de perguntar, porque aí depois o pessoal fica perguntando da aula que já passou, não tem condição não. A gente tem tempo. Esse estúdio aqui custa dinheiro. Ouro. Ouro. É o estúdio mais disputado do Brasil. Fora esse estúdio é o Projac da Globo, certo? Tão disputado quanto. E por pessoas mais feias. Que a gente aqui é muito mais bonito. Se você me comparar com o Cauã Raymond, vai ver que a minha boca é muito mais bonita que a dele, né? Você me comparar com o Janequim na fase da novela Laço de Família, você vai ver que a minha cutis... Janequim, tá Laço de Família tá aí agora. Tá na Globo pegando a Vera Fischer. Pegando a Vera... Vou contar que no Laço de Família o Janequim vai deixar a Vera Fischer pela Camila, filha dela, que é a Caroline Dickmann, que vai raspar a cabeça chorando numa cena épica, porque eu entendo tudo de novela. Entendo tudo de novela, viu? E também queria dizer... que o Cassiano vai retornar a Porto de Milagres para tentar combater o Alberto, que levou ele para longe da Esther, certo? E vai ser uma cópia do Conde Monte Cristo, que é uma obra do Alexandre Dumas, se não me engano. Então, eu quero que você saiba que eu entendo tudo de novela. Beleza? Vamos lá? Comigo? Vem lá. Vamos para a próxima aula. Beber minha aguinha. Toda a água do mundo. Eita! Fala, Bertão. Fala, meu querido aluno. Fala, minha querida aluna, professor Nilton Matos. E eu estou com você para falar agora de República Oligárquica, também chamada de República Velha. Aquela republiqueta que vai ali do ano de 1894 até o ano de 1930. 1894. Até 1930, se inicia com aquilo que nós chamamos de primeiro presidente civil eleito, que é o nosso querido Prudente de Moraes, e vai até o ano de 1930, com a não aceitação do resultado das urnas e a deposição do então presidente Washington Luiz. Ok? Nilton, eu chamo de República Velha, porém... isso é uma força do hábito. O que nós temos aqui é uma república oligárquica, certo? A República Velha, assim, é denominada posterior a 1930, quando Vargas chega ao poder e combate as práticas, embora seja continuador de várias delas, como sendo o que passou velho e ele o moderno. Ok? Então, Nilton, pelo amor de Deus... é um período da história brasileira que eu tenho uma série de transições de presidentes eleitos para presidentes eleitos. Nesse momento, as eleições não eram nada apertadas, certo? Os candidatos venciam com margens altíssimas, graças a uma política feita por Campos Salles, que é a política dos governadores, ou, se você preferir, política dos estados. Então, essa aqui é a nossa República
oligárquica, perfeito? Primeira questão, comigo. A revolta da vacina, vamos colocar bem aqui. Aliás, vou para o quadro, vem cá, usar o quadro, né? Aqui, revoltas, revoltas da República Oligárquica. Eu, se fosse você, eu organizaria os meus estudos da seguinte maneira. Revoltas ocorridas no meio rural, que eu vou chamar de revoltas rurais, ou revoltas, caso você queira, que sejam revoltas aí ocorridas no meio rural, mas que tenham uma conotação muito religiosa. E eu vou ter aqui as revoltas urbanas. Revoltas urbanas, ok? Dentre as revoltas rurais de caráter messiânico, eu tenho a Guerra de Canudos, Canudos, final do 19, e eu tenho a Guerra do Contestado, Contestado, região de litígio entre Santa Catarina e o Paraná, certo? Então, Newton, Contestado, ok? E dentre as revoltas urbanas, eu tenho nada mais, nada menos do que a Revolta da Chibata, Revolta da Chibata, certo? Aí por volta de 1910, o almirante negro João Cândido, contra os castigos promovidos, né, aos marinheiros na Armada Brasileira, certo? E eu tenho a Revolta da Vacina, Revolta da Vacina, essa durante o governo Rodrigues Alves, em 1904. Então, olha qual é a revolta que a gente tem aqui, vem comigo. Revolta da Vacina, 1904. E ele diz o seguinte aí para você, tá ok? Foi uma importante manifestação social. Muito legal ele falar isso, ninguém sabia, né? Aconteceu nos sertões do Cariri cearense, devido à decisão do governo de impor os seguidores de Padre Cícero a vacinação contra a peste bubônica. Aí dentro, não tem nada a ver. Item B, ocorreu no Rio de Janeiro, né? Devido à obrigatoriedade da vacina, então capital, né? Nilton, vem cá, macho. Vem cá. A cidade do Rio de Janeiro é a capital federal. E também era a capital do Rio de Janeiro? Não, a capital do Rio de Janeiro era Guanabara, para ter noção. Né? Naquela época, o Rio de Janeiro era como se fosse uma espécie de distrito federal naquele momento, né? Devido à obrigatoriedade da vacina contra a varíola e as reformas urbanas e sanitárias iniciadas pelo presidente Rodrigues Alves. Vem cá comigo, vem cá. Rodrigues Alves, o Diguinho, né? E os primeiros presidentes da República Velha são muito importantes. Quem são? Prudente Moraes, 1894-1898. Aí, Campos Salles, 1898-1902. Aí, Rodrigues Alves, 1902-1906. Beleza? Aí depois eu tenho Afonso Pena, Nilo Peçanha. Aí depois eu vou pro Hermes da Fonseca. Aí depois eu vou pro Venceslau Braz. E assim por diante. Beleza? Muito importante você saber cronologicamente. Cronologicamente. Newton. O que é que eu preciso? Presidente, o que há de mais importante? No caso do Prudente Moraes, Canudos. No caso do Campos Salles, a criação das bases para a perpetuação das oligarquias no poder, política dos estados, certo? No caso do Rodrigues Alves, revolta da vacina, certo? Reurbanização do Rio de Janeiro. No caso do Afonso Pena, por mais ser proposto ao Rodrigues Alves, o convênio de Taubaté, certo? No caso do Hermes da Fonseca, todas as desastrices, né, que porventura você, né, considera que a mídia fala sobre ele, além da questão da política das salvações, ok? A campanha civilista, a disputa entre ele e o Rui Barbosa. Então você precisa saber o que é de cada presidente. O Venceslau Braz, os 3Gs, certo? Então, tranquilo com relação a isso. Revolta da vacina. Primeira coisa, olha o que é que eu tenho. O Rio de Janeiro está passando por um novo momento. Nilton, que novo momento é esse? Estão tentando remodelar o panorama urbano do Rio de Janeiro. Com certo, um padrão baseado em Paris. O Barão de Haussmann, ele vai ser o idealizador dessas reformas ocorridas em Paris. E a gente vai ter aqui o Rio de Janeiro de modelo xadrez, criação de avenidas largas similares às bulevares. Mas isso é muito importante.
Porque o prefeito Pereira Passos, certo? Obviamente, muito mal comunado com o Rodrigues Alves, que a gente chama o Rodrigues Alves de presidente prefeito. Ele vai começar a mudar, ele vai começar a mudar, a gente tem que ter noção do tempo das coisas. Né? Não, Bertão? Tem que ter noção do tempo das coisas. Por quê? Porque se a gente não contextualizar isso, fica perdido. O que é que a gente vai ter aqui, ó? A gente vai tentar reurbanizar o Rio de Janeiro, abrir grandes avenidas, mas vai expulsar a população, que vai cada vez mais para as áreas periféricas, iniciando, ou então, aumentando o processo aí de favelização. Inclusive, a própria palavra favela vem da planta que subiu os morros, que os militares tiveram contato lá durante, né, a Guerra de Canudos. Agora, aqui comigo. Imagine aí que existia, naquele momento, um preconceito muito grande contra essa cidade linda que é o Rio. É, cruzeiros turísticos não paravam no Rio com medo de pegar febre amarela, varíola. Então, o que é que o Rodrigues Alves vai fazer com a ajuda do Oswaldo Cruz? Uma vacinação obrigatória contra a varíola. Só que tem um problema. O povo mal informado achava que ao tomar a vacina podia ficar com a cabeça de vaca. Porque você pode perguntar ao professor de biologia qual é a origem do termo vacina. Os caras afastaram a gente das nossas antigas moradias, a gente mora hoje em dia em cortiços. Os caras querem matar a gente. Mal informação, né? As brigadas de vacinação que chegavam na casa dos caras, certo? Enquanto eles estavam trabalhando para vacinar suas esposas. Num momento altamente retrógrado do ponto de vista de pensamento. Certo? Imagina um cara indo vacinar sua mulher em casa sozinha. Ok? Os militares também estavam insatisfeitos, porque desde o Floriano Peixoto, eu já estava aqui no terceiro governo civil. Então, pelo amor de Deus, uma série de fatores. Explode a revolta da vacina. Rio de Janeiro, 1904, são alguns dias aí de forte terror, certo? Parque do que foi construído, bonde virado, poste derrubado. E o Rodrigues Alves, ele vai ser lembrado por essa revolta, ok? Então, ocorreu no Rio de Janeiro devido à obrigatoriedade da vacina contra a varíola e às reformas urbanas e sanitárias iniciadas pelo presidente Rodrigues Alves. Resposta correta, o item B de bola, tá ok? B de bola. Próxima. O conflito ocorrido, certo, no final do século XIX, caracterizado pelo caráter messiânico, religioso, de contestação social, foi... Aí vem comigo também, ó. Essa questão, ela parece muito fácil, mas ela precisa de uma datação. Se você pegar Canudos, certo? Você vai lá para o final do século XIX. Se você pegar o contestado, vai para o início do século XX. E ele diz o quê? Final do XIX. 1896. Antônio Conselheiro, Sertão da Bahia, certo? Esse aí é o vilarejo conhecido como Arraial do Bom Jesus, também conhecido como Vilarejo de Canudos, que vai resistir a incursões do Exército Brasileiro. Olha, vem pra cá. Naquela época, o Exército, ele inclusive vai chamar atenção para a sua falta de aparelhamento. Por quê? Porque combater indivíduos sertanejos, né, dentro do seu próprio território, e o Exército não ter armas para isso, certo? Uma necessidade de sucessivas, né, incursões para poder chegar até a vitória, vai fazer com que, inclusive, o Prudente Moraes, ele vai ser alvo de um atentado que não o matará, mas logo após, no finalzinho do seu mandato aí, certo? O que vai fazer com que ele possa governar em paz e que vai dar perpetuação aí à República Oligárquica. Ele tinha um vice que não era muito fluxo e cheiro não com ele, viu? Prudente, que ficou doente algumas vezes durante o mandato. Tá ok? E outra coisa que é preciso saber sobre Canudos, que é a questão da obra, né, do Euclides da Cunha, Os Sertões. Ele divide a obra em A Terra, o Homem e a Luta, onde ele fala que o sertanejo é um Hércules Quasímodo, a força de um ser mitológico, mas a aparência, né, de uma figura não tão agregada aos olhos. Beleza? Então, conflito messiânico, Antônio Conselheiro, certo? Um vilarejo de Canudos, em que era proibido bebida alcoólica, prostituição, onde se tinha uma cooperação entre os indivíduos, tá ok? Caráter messiânico, portanto, tem muito o que falar agora de revolta de Canudos. Próxima questão.
Entre os mecanismos que sustentavam o regime político da Primeira República Brasileira, pode-se citar, né? Aí, meu querido, não tem para onde correr. Política dos governadores. Tá ok? Não tem para onde correr. Resposta A, mas eu tenho que... Por que que eu fui direto na resposta? Para poder explicar. Certo? Eu tenho aqui o governo federal. Eu tenho aqui o governo federal. Isso aqui merece explicação. O governo federal, ele segue aqui, certo? Para os governos estaduais. Os governos estaduais, assim, ó. Se vocês me apoiarem, eu apoio vocês. Política de troca de favores. Certo? Então, os projetos que o governo federal aprova só serão aprovados para os apoiadores, que obviamente com mais recursos se perpetuarão no poder. O que é que é preciso? Gerar apoio para o governo federal. Mas para isso é necessário o voto, é necessário estar no esquema. Aí os governos estaduais iam lá nos governos locais, que você chamaria hoje de governos municipais. Só que esses governos locais precisam do cara que está mais diretamente ligado ao eleitor, certo? Que são nada mais nada menos do que os coronéis. Ele chegava aqui no coronel. No coronel, certo? Aí era o seguinte, ó. O coronel garantia que as eleições ocorressem da maneira que você conhece. Voto de cabresto, certo? Marcado por grande violência. Eleição a bico de pena, eleitores fantasmas. O coronel garantia a vitória das elites locais. Essas elites locais garantiam a vitória das elites estaduais e essas elites estaduais garantiam a vitória do governo federal, certo? Das oligarquias que estavam no poder no governo federal, garantindo inclusive a alternância de poder entre indicados por Minas Gerais e São Paulo na velha e boa política do café com leite. Newton, aí o que é que aconteceria? O apoio federal fortaleceria as elites estaduais, que apoiariam as elites locais, que apoiariam o poder do coronel. Coronel que agariaria mais votos, gerando fortalecimento dos locais, aumentando o poder estadual, gerando fortalecimento. Meu irmão, é um esquema cíclico de permanência no poder. Mas, Nilton, pera ainda, meu querido. Deixa eu só te perguntar uma coisa. Não podia acontecer de forte insatisfação o candidato apoiado pelo governo federal, pelo governo estadual, pelas oligarquias, pelo coronel, ele fosse derrotado? Cara, é muito complicado. O voto era autodeclarado, você dizia em quem estava votando, tinha um jagunço olhando para você, vai votar mesmo, aí você, não, não errei, sem querer, né? Senão você ia apanhar, feito galinha para largar o choco, né? Então, se você, porventura, tivesse a vitória de um candidato de oposição, você tinha a comissão de verificação, comissão verificadora de poderes. Essa comissão de verificação, comissão verificadora de poderes, ia ver daqui. Deixa eu ver aqui sua candidatura, opa, irregularidade, o quê? Não é essa, eu vi, só eu estou vendo, está aqui. Então, sua candidatura está impugnada e eu vou ter agora ou uma nova eleição, ou então a vitória daquele que foi o segundo colocado. Então, não tem como você perder isso aqui, tá ok? Então, vamos lá no item A. Política dos governadores que articulava, certo, a ação do governo federal ao interesse das oligarquias locais. Então, justamente o que eu acabei de explicar, a resposta correta do item A. Próxima. Certo? Próxima questão, o que é que eu tenho aqui? No que diz respeito à participação do Brasil na Primeira Guerra Mundial, 14 a 18, é correto afirmar. Comigo aqui, Bruno. Comigo aqui. Primeiro, muito se fala que a participação do Brasil, principalmente da Marinha Brasileira, durante a Primeira Guerra Mundial foi insignificante, citando inclusive a questão da Batalha das Toninhas, quando a gente atacou um grupo de cetáceos, né? Vale lembrar que a Marinha Britânica, com todo o seu poder, na Guerra das Malvinas, na década de 80 do século 20, matou duas baleias pelo mesmo motivo. Mesmo com todos os recursos, na época sequer se havia sonar. Sonar. Então você não pode minimizar. Outra coisa, a participação do Brasil na Primeira Guerra Mundial, inclusive com levando né, pessoas para o auxílio médico nas regiões do combate, embora nós chegamos na véspera do armistício de fim da Primeira Guerra, nós participamos das festividades, contribuímos com apoio aos feridos, certo? Fizemos o patrulhamento da costa atlântica africana, chegamos até Gibraltar e, acima de tudo, ganhamos forte preponderância na política externa, se comparado ao que tínhamos antes. Nós vamos ter 3 assentos no velho e bom Tratado de Versalhes, mais do que Portugal, por exemplo. Então,
serve para dar prestígio político ao Brasil. Outra coisa também ocorre durante o governo Venceslau Braz. E esse governo é marcado por 3 dias. Quais são os 3 Gs, Nilton? Minha internet 3Gs não pega nunca, Nilton. 3Gs. 3Gs. Quais são os 3Gs? Greve geral. Guerra. Guerra. Nilton, pelo amor de Deus, greve, guerra, eu não quero nem saber o que é outro G. Gripe. Gripe, Nilton? É. Greve geral de 17, Primeira Guerra Mundial, gripe espanhola. Governo Venceslau Braz. Governo Venceslau Braz, de 14 a 18. É tanto que o presidente que seria eleito, o Rodrigues Alves, o mesmo que já havia passado na época da revolta da vacina, morre nesse período de gripe espanhola. E se eu não me engano, o Rodrigues Alves já tinha tido um filho que morreu de febre amarela. Viu? Se eu não me engano. Mas enfim, vamos lá. O que é correto afirmar aqui? Com a eclosão do conflito de 1914, o governo do Brasil foi obrigado a intervir. Logo em 1915, em virtude do ataque à costa brasileira. Não, pessoal. Está errado. Certo? O governo brasileiro entra no finalzinho da guerra. Item B. O Brasil participou do conflito realizando operações de patrulhamento no Atlântico Sul e enviando matéria-prima e suprimento para os aliados. Opa, esse aqui está melhor. Certo? O Brasil participou ativamente do início ao final do conflito. Está errado. Submarinos alemães torpedearam vários navios brasileiros. Porém, após o torpedeamento do Paquete Paraná, em 1917, o Brasil entrou definitivamente no conflito. Então, você vem aqui comigo, por favor. Vem aqui comigo, Humbertão. Eu tenho a participação aí, principalmente, daquilo que seria a Marinha Brasileira. Daquilo que seria a Marinha Brasileira. Quando eu falo da participação da Marinha Brasileira, meu querido, você vai ver que a Marinha Brasileira tem uma participação muito maior com relação à questão de suprimentos, com relação a uma série de coisas que você, porventura, considera menor. Só que dentre essas opções aqui, qual é a que eu ficaria? Bem aqui, ó. Bem aqui. Brasil participou do conflito, realizando operações de patrulhamento no Atlântico Sul e enviando matéria-prima e suprimento aos aliados, né? Então, Primeira Guerra Mundial, de 14 a 18, tá ok? De 14 a 18. Vem aqui comigo também, Humbertão. Para você que vai fazer Marinha, certo? Para você que vai fazer Marinha, eu até vou pegar um negocinho aqui que é interessante. Quando você vai falar de Marinha, você tem o quê? Uma coisa bem simples. Ô, me perdoe, Marinha não, Exército. Até me atrapalhei. Quando você vai falar de Exército, tem uma coisa que é interessante, que é a questão do Exército Brasileiro na Segunda Guerra Mundial. Então, muita gente, estou até vendo aqui um negocinho que eu tinha preparado, certo? Muita gente achava o seguinte, que, ah, Nilton, pera ainda, quando eu falo de Exército, eu só falo da Segunda Guerra Mundial, por quê? Cara, o Brasil na Segunda Guerra Mundial, ele era especialista, certo? Em você tomar regiões mais elevadas. Em você tomar regiões mais elevadas. Então o Brasil, ele era efetivamente de uma participação combatendo na Itália, que não é essa participação jocosa que as pessoas querem fazer, não. Até estava vendo uma reportagem aqui, vendo se estava correto uma coisinha que eu ia falar, que é o seguinte. Meu querido, a gente tem uma ideia, uma vontade de minimizar a participação em nossas Forças Armadas. Minimizar. Está errado. Certo? Dentro das suas possibilidades, o Brasil contribuiu como pôde. O Brasil, por exemplo, aqui é a questão da sua Primeira Guerra, mas na Segunda Guerra, o Brasil tem que se modernizar muito rapidamente para participar com a ajuda dos Estados Unidos. Então, primeira questão aí, o item B de bola, mas eu queria comentar. Durante o período conhecido como República Velha, para assegurar a manutenção do controle das oligarquias sobre a vida política do país, certo? Foi criada, aí é muito simples, né? Pelo Congresso Nacional, Poder Legislativo, a Comissão Verificadora de Poderes, com a finalidade de quê? De tentar impedir qualquer possibilidade da oposição
acabar sendo vitoriosa. Resposta correta, o item A de avião. Próxima. Os reflexos da Primeira Guerra Mundial para a economia brasileira durante o governo de Venceslau Braz ocasionaram, item A, o aumento do déficit orçamentário, pois para corrigir os problemas financeiros do governo anterior, Venceslau Braz teve que recorrer ao Fundo de Loan. Isso aqui é do governo Campos Salles. Campos Salles, vem comigo aqui, ó. Que é o Fundo de Loan. O Brasil ali estava devendo a Deus e o mundo. Então, o Campos Salles, ele unifica nossas dívidas. Ó, eu devo a você, a você, a você. Vem cá. Banco estrangeiro, banco inglês, me empresta um valor? Empreste para quê? Para eu pagar meus credores. Qual é a vantagem? Tenho 200 dívidas, agora eu tenho só uma única fonte, certo? A pagar. Tenho um único credor a pagar. Aqui. Perfeito. Nilton, como é que um credor estrangeiro vai emprestar dinheiro ao Brasil se o Brasil está devendo? Simplesmente porque o Brasil dá como garantia o recebimento de empresas que eram lucrativas para a época. Inclusive empresas, certo? Como a questão ferroviária da Central do Brasil. Então, meu querido, não é aqui, já estava errado, né? B, ampliação da produção industrial brasileira e a criação de novas fábricas para suprir o mercado nacional, devido à queda das importações de produtos industrializados estrangeiros. Item B está correto, você vem comigo que eu vou explicar por quê. Brasil, na Primeira Guerra Mundial, a gente se envolve no final do conflito, porém o que é que você vai ter? Cara, a guerra também não ocorreu no mar, é por isso que tinha que fazer um patrulhamento atlântico, não era isso? Então, fica mais difícil. Os países que vendiam produtos para nós, industrializados, estavam envolvidos no conflito. E transportar, mesmo que não fossem produzidos, era difícil. Então, o Brasil, na Primeira Guerra Mundial, vai ter que dar vazão à sua substituição de importações. Resposta correta no item B de bola. Próxima. O que é que eu tenho aí? O período da história política brasileira que vai de 89 a 30 costuma ser designado pelos historiadores de diferentes modos. República Oligarca, República do Café com Leite, pela alternância, né, entre São Paulo e Minas Gerais. República Velha ou Primeira República. Nesse período, em troca de favores, os coronéis exigiam que os eleitores votassem nos candidatos por eles indicados. Tal prática foi conhecida como voto de cabresto. Vem cá. O que é o voto de cabresto? O indivíduo não tem opção, porque ele é forçado a votar naquele indivíduo. É como um cavalo com seus cabrestos. Então, eu tenho duas figuras aqui, coronel e voto de cabresto. Continuando. As duas expressões, coronel e voto de cabresto, referem-se respectivamente aos grandes proprietários de terra e ao voto secreto. Voto secreto está errado. B, aos grandes proprietários de terra e o voto censitário. O voto censitário está errado desde a Constituição de 1891, certo? C, aos grandes proprietários de terra e ao voto aberto dado sob pressão, correto. Coronel, grandes proprietários, voto dado sob pressão, voto de cabresto, tá ok? Voto de cabresto. Vem pra cá. Cara, tem muitas expressões que você deve lembrar aí da República Velha. Nilton, que expressões são essas? Que expressões são essas? São expressões como, por exemplo, voto de cabresto, voto a bico de pena, eleitor fantasma, certo? É coronel, mandonismo, certo? Clientelismo. São expressões ligadas à República Velha. Próxima. Durante o período da presidência de Rodrigues Alves, em 1902 e 1906, o Rio de Janeiro passou por um amplo processo de reurbanização. Um dos objetivos desse processo foi... Ai, não tem muito o que falar não, né, pessoal? Pelo amor de Deus, Rio de Janeiro, item C, a melhoria da higiene e do saneamento urbano, com a vacinação obrigatória contra a varíola e a erradicação de epidemias, inclusive febre amarela. Então, resposta correta aí, item C, Rodrigues Alves só fala de reurbanização, certo? E de revolta da vacina para você. Tranquilo? Próxima. Sobre a revolta da Chibata, 1910, assina a alternativa correta. Ficou assim conhecido o movimento de rebelião promovido por marinheiros contra o governo do Marechal Floriano Peixoto. Não, meu querido, não. Governo do Marechal Floriano Peixoto, 1891-1894. E a revolta é de 1910. 1894, tá errado. Tá ok? Tá errado. Revolta em que negros e índios se insurgiu contra a elite política e tomaram o poder no Pará. Tá errado, né? Revolta dentro da Armada Brasileira. C, conhecida como uma das primeiras manifestações do movimento tenentista. Também tá errado.
movimento revoltoso desenvolvido de facções políticas rivais encontradas no governo do Rio Grande do Sul, que alcançou também estados. Aqui é a revolta federalista, está errado. Então restou o item E. Ficou assim conhecido o protesto de marinheiro dos encouraçados Minas Gerais e São Paulo. Eles protestavam sobre a sua dura rotina de trabalho, baixos salários e castigos físicos. Aqui eram submetidos os membros de baixa patente, sempre vez que não cumpriam a ordem estabelecida. Inclusive, não me revolta a chibata, é porque a chibata era um dos castigos físicos. Então, resposta correta. O item é de escola. E nossa última questão. São Paulo é uma cidade morta. A ordem de atirar sobre quem fique parado nas ruas, nos bairros Fabris de Brado Brás, Mock e Barra Funda. Sucederam-se tiroteios com grupos populares. O ano era 17. Opa, é bem capaz de falar de greve. São Paulo conhecia a primeira grande greve operária. Beleza. Duramente reprimida, como se observa no texto anterior. Esse movimento foi fortemente influenciado, né, pelo socialismo marxista, já sob os efeitos da vitoriosa Revolução Russa 17. Meu Deus, a guerra é 17. As coisas não chegavam tão rápido aqui não, tá errado. Item B, pelos ideais anarquistas. Aqui introduzido pelos imigrantes europeus, que viam na greve um forte instrumento de pressão. Correto, resposta correta, o item B de bola. Então, de República Oligarca aí para você, eu deixei o que há de mais importante. Espero que você tenha gostado e até o próximo bloco. Valeu! Vê o que é que a gente tem aqui no chat. Ai. Olha aí o Eduardo dizendo que queria ter participado. Vamos lá. Não tenho tempo para novela, mas agradeço pelo bisu. Não precisa assistir não, mas foi uma brincadeira. Te falar uma coisa, se um dia alguém mandar, por exemplo, você tomar no cu, você não vai tomar. Certo? É só uma brincadeira. É, a letra B está bem detalhada. Gabriel Silva D, a letra B está bem detalhada. Perfeito. B e D. Queria ter participado da Segunda Guerra Mundial e fisgado o coração de uma bela italiana. Perfeito. É o que muitos gostariam. Então até aqui, pessoal, tudo bem? Vamos lá, intervalinho, já é o próximo bloco. Valeu!
Fala, meu pequeno monstro do saber, estamos de volta, não é? O Gabriel Silva, ele falou que as letras D poderiam estar certas. Já vi questão com essa resposta. Qual é a questão, Gabriel, aí? Me diga, se for aquela sobre, tá ligado? Se for aquela sobre o Brasil na Primeira Guerra Mundial, a resposta é a resposta item B mesmo, né? Item B mesmo, aliás, deixa eu até ver. E a questão, inclusive, a questão é retirada da UES, Universidade Estadual do Ceará, certo? Lembra que eu falei para vocês que eu trazia também perguntas que eram parecidas com a pergunta da ESA, tá ok? Com a pergunta da ESA. Então, vamos lá, pessoal. 30 pessoas assistindo, eu quero que vocês me digam aí, certo? O que é que vocês querem? A gente vai começar a Vargas. É a gravação do nosso último bloco ao vivo. Eu continuo aqui. Eu ainda vou gravar uma aula aqui para a SpaceX, né? Uma aula aqui para a SpaceX, mas não vai ser ao vivo. Porém, vocês aí da ESA, vocês que estão acompanhando o evento, deem o seu feedback aí, falem. Ou, acima de tudo, me digam, né? De onde vocês são, quero saber qual é o nosso público aqui, como é que ele tá, de onde é que vem tudo que você precisa, de quais partes do Brasil. Beleza? Digam aí de onde é que vocês são, por favor. Deixa eu atualizar aqui meu streaming. Atualizei, ficou verde? Não, tá aqui. Né? O André Monitor falou que a gente ia ter um breve intervalo, então digam aí, por favor, de onde é que vocês são, se tem alguém aqui que está no primeiro ano, se está no último ano de ESA, né, qual a idade de vocês, digam aí para a gente poder ter noção de qual o público que a gente está atingindo, para a gente até adequar a linguagem, a língua toda, adequar tudo, né? Bem direitinho. Vamos ver aqui. O que é que eu tenho? Eduardo Edu, tudo ok, vamos estudar. O André pedindo para fazer as anotações. O André Monitor é o que mais agita a galera. O Eduardo é de João Pessoa, na Paraíba. Aliás, que cidade linda, João Pessoa, né? Tá muito perigosa, assim como Fortaleza, se eu não me engano, né? João Pessoa, Maceió, Fortaleza. São capitais nordestinas que têm sofrido com a violência. Não sei como é que tá em João Pessoa. Eu dei aula em João Pessoa em 2019. Começo de 2019, né? Vou fazer ENEM de novo, professor. Fazer ENEM para quê, Eduardo? Certo? A Samara, ela é de Belo Horizonte, Minas Gerais, e o foco da Samara é ESA em 2020. Massa, Samara. Muito massa mesmo. E se você tiver aí, né, curso de enfermagem, você pode fazer até os 26 anos, né, a ESA, que é uma boa, né, entrar como membro da saúde, né, como membro do corpo de enfermagem, de técnico de enfermagem, né. Então, Deus queira que você realize aí seu sonho de ser sargento, ok? Mais alguém, pessoal? Tem um pessoal aqui da Paraíba, tem um pessoal aqui de Belo Horizonte. Mais alguém? Diga aí de onde você é, para que a gente possa já começar a nossa aulinha aqui, nosso último bloco. Tranquilo? Não? Então vamos lá. Humbertão, tá aqui no PPT. Aí você me diz aí quando é que a gente já pode começar, ok? Fala, meu querido aluno, fala, minha querida aluna, professor Newton Matos, e agora a gente vai resolver questões a respeito da Era Vargas, perfeito? Vem comigo. O período mais produtivo da época de ouro da MPB, que é a música popular brasileira, coincide basicamente com o Estado Novo, e a data já é dada, né? De 1937 a 1945. É a terceira fase da primeira passagem de Vargas pelo poder, implantado por Getúlio Vargas. Aqui tá ligado, pessoal? A questão cultural, certo? A questão cultural. Só que quando ele fala época de ouro, eu costumo dizer que as letras têm que ser muito mais rebuscadas, têm que ser muito mais pensadas, para que, dentre outras coisas, críticas sejam implícitas e passem pelo crivo de uma coisa que é muito comum, que é o crivo da censura. Censura. Que é uma característica do Estado Novo. Para quem não lembra, né, a famosa Era Vargas,
ela vai ser dividida em três fases: o governo provisório, o governo constitucional e o Estado Novo. O governo constitucional, que vai lá do ano de 1934 até 1937, ele é marcado por algumas situações, como por exemplo a intentona comunista, e também pela criação de um plano forjado, que é o Plano Cohen, ou Plano Cohen, certo? Que é um plano falso, e que vai gerar aqui, certo, de 1937 a 1945, um Estado altamente repressor. É uma ditadura. Só que uma ditadura que a gente chama de ditadura personalíssima. Certo? O governo provisório vai de 1930 a 34. Ok? 34. Então, como é o período mais repressivo, a censura faz com que você tenha que utilizar novos artifícios. É uma crítica que eu faço. Inclusive as músicas modernas. Nada contra balançar a bunda, nada contra ralar a tcheca no chão, sem problema nenhum. Liberdade de escolha para cada um fazer o que quiser, desde que não ofenda o outro. Mas às vezes a gente convive com uma liberdade tão acentuada que a gente faz uso chulo dessa liberdade. Então você imagina aí, durante governos mais autoritários da história do Brasil, onde a vazão intelectual, a vazão poética tinha que ser dado, mas meio que driblando os organismos fiscalizadores, a tendência é que você tivesse que ter muito mais criatividade. Tá ok? E aqui é um momento. Coincidindo. Continuando. Não é uma simples coincidência. Em 1937, Vargas criou alguns mecanismos. O Instituto Nacional de Cinema Educativo, o INCE, uma forma de controle do cinema. O SNT, que é o Serviço Nacional de Teatro, uma forma de controle sobre o teatro. O INL, o Instituto Nacional do Livro, uma forma de controle sobre o livro, ó, cinema, teatro e a literatura controladas. Ah, Newton, mas não é de incentivo, não. É um pseudo-monitoramento. É um pseudo-incentivo, é um grande monitoramento. Certo? De outro lado, Vargas também operava com mão de ferro, ou seja, agindo com censura. O famigerado DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda. Não sei se você já acompanhou uma aula minha, mas eu digo geralmente o seguinte, que havia a possibilidade do DIP não repassar papel jornal para impressão de um jornal que se recusasse a enaltecer a figura de Vargas ou falasse mal do próprio Vargas. Tá ok? Então, essa é a informação que o texto nos dá. Durante o Estado Novo, item A, o projeto do governo baseava-se em medidas elitistas, o que limitava as manifestações culturais populares. Não vejo aqui como sendo correta, não. Pelo menos não com as informações do texto. Agora o item B. A produção cultural reforçava o nacionalismo. O nacionalismo varguista. Ou seja, o nacionalismo exaltado pelo governo, que cerceava a liberdade de expressão. E se eu voltar, olha a palavra que eu coloquei aqui, ó, censura. Então, exaltação à figura de Vargas e ao seu nacionalismo, e a censura, resposta correta, o item B de bola. O item B de bola. Certo? Próximo. A depressão que afetou a economia mundial entre 29 e 34, essa aqui é a famosa crise de 29, iniciada nos Estados Unidos, e que tem como principal causa a superprodução. Certo? Quem já assistiu minha aula de História Geral, o pessoal do curso da SpaceX, está lá na plataforma, superprodução. Se anunciou, ainda em 1928, por uma queda generalizada dos preços agrícolas internacionais. Mas o fator mais marcante foi a crise financeira detonada pela quebra da Bolsa de Valores de Nova York. Certo? Quebra da Bolsa de Valores de Nova York. Perante o cenário econômico descrito, o Estado brasileiro assume, a partir de 1930, uma política de incentivo. Então, vem comigo, pessoal, que é bem simples. Olha aqui, ó. Vamos lá. Qual era o maior produto, certo, da nossa pauta de exportação durante a República Oligárquica? 50% da pauta de exportação estava no café. Estava no café. Qual era o principal mercado consumidor desse café? Os Estados Unidos. Então nós temos aqui a venda do nosso principal produto para o país que será o cerne da crise. Esse produto aqui, ele vai ser vendido em dólar. Dólar.
o que gerava divisas para o território brasileiro de uma moeda forte, fazendo com que, assim, recebendo em dólar, eu podia comprar também de outros países produtos industrializados orçados também em moeda forte. É um erro que a gente comete, né? Às vezes o cara vai para o exterior, ah, vou para os Estados Unidos, ah, vou para a Inglaterra, né? Vou usar o dólar, a libra esterlina, ou então vou para a França, vou usar o euro. Aí você vê assim, ah, tantos euros, você faz uma conta, dependendo do período, 4, 5, 6 reais, aí você, poxa, você converte. Tem uma frase para quem viaja ao exterior que diz que quem converte não se diverte. Por quê? Porque assim, se eu vendi por um dólar e comprei alguma coisa por um dólar, eu não vou fazer o cálculo. Ah, vendi por um dólar, mas estou comprando a 4 reais, porque eu vou converter aí o real para o dólar. Não. Ou dólar para o real. Não. Então, vem moeda forte, dá poder aquisitivo e o Brasil faz aí as suas importações. Só que vem cá, o que é que vai acontecer? Superprodução, crise, certo? E numa crise você corta o que é essencial ou o que é supérfluo. O café ele é sobremesa. Para o concurseiro, para o cara que está estudando para os militares, ele é vida. Mas aquele é sobremesa. Então o que é que deixa de chegar até o Brasil? O café. Concorda? A crise iniciada nos Estados Unidos pega de proa ao Brasil. Ok? Essa crise do café, ela vai mexer com as bases. Com a alicerce da República Oligarca. Que tinha basicamente o seu poder nas mãos de uma pequena elite ligada à cafeicultura, cujo excedente é que investia em industrialização. Só que agora você vê que o setor agrícola está em crise. Então é um momento para um discurso político que critique quem adotou esse modelo como sendo único e também para que eu proponha mudanças. E é aí que vem o que eu estou querendo. Ó. Perante o cenário descrito, econômico descrito, certo? O Estado brasileiro assume a partir de 1930 uma política de incentivo à industrialização interna para substituir as importações. Então deixa eu dizer uma coisinha para você. O Brasil passou por surtos de industrialização, surtos. Um surto no segundo reinado, surto privado, com o Barão ou Visconde de Mauá após a Tarifa Alves Branco. E um durante a Primeira Guerra Mundial, durante a República Oligárquica, certo? Durante o governo Venceslau Braz. Porém, o nosso processo de industrialização, ele se inicia, guarda isso para a prova, em 1930, certo? Com o governo Getúlio Vargas, no incentivo à industrialização, promovido principalmente para substituir aquilo que nós vamos perder, que são os recursos externos oriundos da compra do café, já que o nosso principal produtor está em crise. Isso põe em crise a República Oligárquica e é um fator que leva ao início da Era Vargas. Perfeito? Resposta correta, o item A. Próxima questão. O Estado que nasceu com a Revolução de 1930 no Brasil distinguiu-se do Estado da Primeira República. Ok? Aí ele vai te perguntar qual desses fatores aqui é uma causa de distinção. Comigo. Pela aplicação do princípio da política dos governadores e pelo projeto econômico financeiro do encilhamento. Opa! Newton, ele quer saber quais são as diferenças da Era Vargas para a política oligarca. Isso aqui está tudo indo da política oligarca. Está errado. B. Pela suspensão dos impostos sobre as atividades industriais e pelo abandono da política de proteção à economia cafeira. Deixa eu te falar uma coisa. O Vargas não abandona os cafeicultores, não. Certo? E nem suspende aqui os impostos sobre a atividade industrial, não. Pelo contrário, esses impostos existem até hoje. Então, o item B também está errado. Item C, pelo fortalecimento do poder central e pela tendência a conceder algum tipo de proteção aos trabalhadores urbanos, como é o caso, por exemplo, da consolidação das leis trabalhistas, como é o caso, por exemplo, do fortalecimento da figura de Vargas. Então, essa é a resposta correta. O item C de casa. Newton, resposta correta, resposta correta. Eu tenho uma figura política lembradíssima. Cara, o Vargas é uma figura totalmente singular. Pensa comigo. O Vargas chegou ao poder, mas ele é derrotado nas eleições de 30. É derrotado. Mas o assassinato de uma pessoa faz com que um levante, inclusive com a ajuda dos tenentes, consiga colocar Vargas no poder. Então ele não foi eleito. De 30 a 34, o Vargas governa sem Constituição.
porque anterior à de 1891, ela é uma constituição que fortalece as oligarquias. E o Vargas diz que vai combater essas oligarquias, mesmo Vargas sendo de oligarquia. A gaúcha, certo? A gaúcha, tranquilo, que se junta com a mineira e com a nordestina, principalmente a paraibana, para derrubar a República Oligarca. Só que tem um outro fator aqui, que é um fator que eu considero importantíssimo. Em 34, quando tem Constituição, a primeira eleição é indireta. E teríamos eleição em 38. O Vargas era escolhido, mas não foi eleito diretamente. Certo? E quando era para vir a eleição, o plano Cohen, plano forjado, Vargas assumindo o poder, hipertrofiando o poder executivo que estava em suas mãos, fica no poder até 45 e só sai porque fica contraditório mandar as forças da FEB para combater governos autoritários quando ele é autoritário. Então Vargas ele é obrigado a se retirar, certo? Para que ele não se tornasse a cara do que ele mandou combater. Então, perfeita aqui essa questão, resposta C de casa. Próxima. Entre 1939 e 1945, o mundo foi abalado pela Segunda Guerra Mundial. O Brasil, inicialmente, adotou uma posição de neutralidade. Vargas era muito bom nisso, até porque estávamos vivendo aqui, ó, o Estado Novo, e Vargas olhava muito mais para a Alemanha e para a Itália do que para os Estados Unidos. Porém, em 1941, acordos internacionais, principalmente com os Estados Unidos, começaram a ser feitos para apoiar os aliados. Quem eram os aliados? Estados Unidos, França, Inglaterra e, por incrível que pareça, até mesmo a União Soviética na Segunda Guerra Mundial. A França estava dominada pelos nazistas. Sobre a participação brasileira na guerra, é correto afirmar que... E tem a Alemanha declara guerra ao Brasil em 1941. Na verdade, em 1941, o Brasil costura acordos que farão com que ele entre na guerra. Certo? Então, o item A está incorreto. Item B. Os alemães afundaram navios brasileiros no final de 41. Também não é o que vai responder nossa questão. Item C. No dia D, para quem não sabe, dia 6 de junho do ano de 1944. É o dia do desembarque na Normandia. Por ocasião do desembarque, o Brasil sofreu grandes perdas. Não, o Brasil não participou. Item D. A FEB, Força Expedicionária Brasileira, participou da campanha da Itália como parte do 5º Exército Norte-Americano. Exatamente. Aí nós combatimos ali, certo? O fascismo de Benito Mussolini. Portanto, resposta correta, o item D de dado. E o item E. O governo brasileiro é totalmente favorável a acordo com os aliados desde o início do conflito. Se não me engano, o próprio texto fala da neutralidade, né? Então, resposta errada. Resposta da questão, item D de dado. Próximo. No ano de 2015, questão um pouco mais antiga, relembramos 70 anos do término da Segunda Guerra Mundial. 2015, 1945, fim da Segunda Guerra Mundial. Estamos em 2020. Então temos 75 anos do fim da Segunda Guerra Mundial. Certo? As bombas atômicas, 6 e 9 de agosto de 1945, decretam definitivamente a rendição japonesa. 39 a 45. Em agosto de 45, as bombas atômicas são lançadas sobre quem, pessoal? Sobre o Japão. Lançadas sobre o Japão. Causaram milhares de mortes e muita destruição ainda após a rendição dos outros dois países do eixo, que são quem, pessoal? Alemanha e Itália. Quer saber quem é o eixo? Lembra da palavra Roberto. Roberto. Roma, Berlim, Tóquio, Itália, Alemanha, Japão, certo? No mesmo ano, o Brasil acabava a ditadura, que era o nosso Estado Novo, iniciado em 37 por Getúlio Vargas. Portanto, Japão, Alemanha, Itália, Estado Novo. Resposta correta, o item é de... escola. Você está notando, pessoal, que basicamente você tem as mesmas perguntas? Então, o que é que vai ser muito cobrado em prova de escolas militares para você? Obviamente você vai ter muita cobrança a respeito da participação do Brasil lá no governo de Venceslau Braz, Primeira Guerra Mundial, isso para concurso mais da Marinha, certo? E na Segunda Guerra Mundial, mas para concurso de Exército, como é o caso da participação da FEB, certo? Na sua campanha, Monte Castelo, na Itália. Então, por favor, tome cuidado com isso. A Justiça Eleitoral foi criada em 32, certo? 32. Inclusive, você tem uma reforma
do Código Eleitoral aqui em 32, que vai permitir inclusive o voto feminino, como parte de uma ampla reforma no processo eleitoral incentivado pela Revolução de 30. Sua criação foi um grande avanço institucional, garantindo que as eleições tivessem o aval de um órgão teoricamente imune à influência dos mandatários. O que é, por que a Justiça Eleitoral é criada? Porque Vargas tinha medo que, através de eleições fraudulentas, ele pudesse perder o poder. Então, não estou moralizando a política porque eu quero ser bonzinho. Eu estou moralizando a política porque os velhos esquemas podem ser contrários a mim. Então, a Justiça Eleitoral, que é uma vitória. É uma vitória. Eu vou estabelecer novas regras, como, por exemplo, o voto secreto. Isso é muito importante. O analfabeto pode votar, Nilton? Não, mas as mulheres podem, embora isso só se configure constitucionalmente prático em 1946. Certo? Por quê? Porque a eleição de 34 permite, mas não tem eleição depois de 34, pelo menos para presidente da República, porque o Vargas assumiu a ditadura do Estado Novo. Tá ok? Em relação ao regime democrático no país, certo? A instituição analisada teve o seguinte papel, né? Implementou o voto direto para presidente. Aí eu acho que é a reforma eleitoral. Mas voto direto para presidente, em 34, a eleição é indireta. Então tá errado. Item B, combateu as fraudes sistemáticas nas apurações. Correto. A justiça eleitoral, ela tem a finalidade de combater fraudes. Então essa aí, meu querido, essa aí, ela é mamão com açúcar. Mas tem uns itens que são foda. Olha aqui, ó. Item E. Expandiu a participação com o fim do critério censitário. Mas o critério não é censitário desde 1891. Certo? Impulsionou as denúncias de corrupção administrativa. É um órgão de caráter político. Certo? Alterou as regras para as candidaturas na ditadura. Não, meu irmão. Estamos falando de 32. Então, por favor. Certo? Resposta correta, item B de bola. Resposta correta, item B de bola. Próximo. A respeito da denominada Revolução Constitucionalista de 32, Revolução Constitucionalista Paulista, Movimento MMDC, Marco Miragaia, Drauzio e Camargo, procure saber, pesquise. É correto afirmar que ela significou, item A, uma resposta da Liga Fluminense aos desmandos do governo provisório. Fluminense, paulista, né, pessoal? Basta saber o nome, paulista. Uma reação do governo sul-rio-grandense aos desmandos da oligarquia paulista. Não, aí é o contrário, a oligarquia paulista contra Vargas, que nasceu em São Borja, Rio Grande do Sul. C, uma reação da oligarquia paulista aos interventores nomeados pelo governo federal. Perfeito, vem comigo. Vargas nomeia interventores para que ele não veja as elites assumindo o poder e assim fazendo frente ao seu governo. É, diga-se de passagem... São Paulo está insatisfeita porque agora não é peça principal do jogo. Né? Quando Vargas sobe o poder, se mostra que São Paulo não é a última Coca-Cola do deserto. E com o passar do tempo, essa revolução constitucionalista, ela começa a dizer, epa, Vargas está querendo governar como ditador. Por que ele não promove uma constituição? A revolução, ou a revolta, como alguns chamam, ela não tem vitória militar, mas ela tem uma vitória política. Porque em 1932 eu tenho uma pressão, e essa pressão faz com que em 1934 nós tenhamos, certo, a terceira Constituição brasileira, a segunda Constituição republicana. Só durante o governo Vargas eu tenho duas Constituições, não há um presidente, aliás, não há um líder, pode ser rei ou presidente, imperador ou presidente, que tenha aí duas Constituições à frente do seu mandato. Ah, Nilton, mas pelo amor de Deus, a ditadura civil-militar tem duas Constituições, 67 e 69. Opa! A de 69 para muitos é vista como uma emenda constitucional. E detalhe, a República Autoritária, o governo militar, ele não é composto de um único presidente. Ao contrário da ditadura varguista, em que você tem Vargas à frente do poder de 30 até 45, a ditadura implementada de 37 a 45. Então, por favor, resposta correta, item C de casa. Próximo. Em 1943, foi publicada a Consolidação das Leis Trabalhistas, a CLT, que ainda hoje, meu irmão, é uma segurança para o trabalhador. Então vem cá, ó. Se você tivesse uma questão muito bem apurada, você podia ter uma questão que... Ela pega aí a CLT e compara com a flexibilização de leis trabalhistas atualmente. Certo? Ao longo dos anos, o trabalhador ele vai ganhando força. Certo? E hoje em dia já se fala muito de questão de terceirização. Então ao longo dos anos, não estou dizendo somente no governo Vargas.
Eu tenho, por exemplo, o FGTS, que é mais recente, certo? Eu tenho o 13º, as férias remuneradas. Então, a CLT é um importante instrumento. Muitos dizem que ela se baseia na Carta de Lavoro, certo? Do Mussolini. Porém, você vai ver que se você comparar, as duas são bem diferentes. Embora a ideia de consolidar leis talvez seja a mesma. Que passou a regulamentar no Brasil de forma sistemática as relações de trabalho entre patrões e empregados. Essa publicação ocorreu durante... Aí, pelo amor de Deus, é brincadeira, né? Se é de 43, ocorreu durante o quê? Estado Novo, do Getúlio Vargas. Resposta correta, item B. E por incrível que pareça, esse tipo de questão cai. Próxima. A partir de 1942, estendendo até o final do Estado Novo, o Ministério do Trabalho, Indústria e Comércio de Getúlio Vargas falou aos ouvintes da Rádio Nacional, semanalmente por 10 minutos no programa chamado Hora do Brasil, que muitos chamavam de Hora do Desliga. E que é a gênese de um programa chamado Voz do Brasil, que passa atualmente aí nas rádios, né? O objetivo declarado do governo era esclarecer os trabalhadores acerca das inovações da legislação de proteção ao trabalho. Vem aqui comigo. Na verdade, meu querido, o rádio é um instrumento importantíssimo. Importantíssimo de propaganda do governo. Então, a Hora do Brasil, depois vira a Voz do Brasil, ele é um programa de enaltecimento da personalidade de Vargas. Certo? E detalhe, eu estou falando do rádio, que é o principal instrumento de comunicação da época. A televisão, em 2020, completou 70 anos. 70 anos da TV no Brasil. Então, o Newton, ela chega por aqui em 1950. Em 1950. A gente sequer vê a Copa do Mundo de 50, o Maracanaço, pela TV. A colorida chega por aqui em 70. Mas só que ninguém viu a conquista do tricampeonato de 70 por TV a cores. Porque nós não tínhamos, boa parte da população não tinha esse tipo de receptor. Imagina hoje com a internet. Então o rádio foi no passado o papel que esse multimodal meio de comunicação exerce. Então, item A. Qual é a função da Hora do Brasil? Consolidar a imagem de Vargas como governante protetor das massas. Aí já é brincadeira, já marcou, né? B, vamos ver os outros. B, aumentar os grupos de discussão política dos trabalhadores, estimulados pelas palavras do ministro. Discussão política nunca, meu querido. C, estimular o movimento grevista, nunca. D, promover a autonomia dos grupos sociais por meio de uma linguagem simples e de fácil entendimento. Autonomia, não. O que eu quero é o controle. Item E, conscientizar os trabalhadores de que os direitos sociais foram conquistados por seu esforço. Após anos de lutas sindicais. Não, é como se Vargas tivesse dado. Vargas é o pai dos pobres. Eita, que diabo de letra é essa, Nilton? Vargas é o pai dos pobres, né, meu querido? Então, aí já era. Item A. Próxima questão e a última. Após a Segunda Guerra Mundial, o Brasil viveu importante transformação em seu sistema político. Em meio a esse processo, o país presenciou um movimento chamado de queremismo. Queremos. Queremos quem? Queremos Getúlio de volta. Certo? Queremos Getúlio de volta. O queremismo. Muitos idolatravam Getúlio. Então vamos lá, item A. O queremismo. Propunha a exclusão de Getúlio do cenário político nacional? Errado. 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 Tinha como bandeira principal o retorno da política café com leite? Mentira. Já que Getúlio era um combatente dessa política. C. Pedir a prisão do presidente Getúlio Vargas? Não, era um movimento favorável. Pedir prisão, não. E D. Defendia a presença de Getúlio Vargas na condução da transição democrática. Perfeito, queremos Getúlio. Queremismo esse que vai fazer com que Vargas volte ao poder em 1951, durará até 1954, quando tem o seu suicídio. Certo? Suicídio. Era liderada pela esquerda brasileira e exigia a legalização do Partido Comunista do Brasil também. Absurdamente errado. Resposta correta, o item D de dado. Pessoal, mais cansado desse bloco depois do tanto que eu gravei, mas espero que vocês tenham gostado. E a gente se vê em outros momentos. Valeu! Eita, pessoal, que esse aqui foi cansado. A garganta já era. Vamos lá. O Eduardo quer direito, mas está cursando português. Excelente concurso. A Ingrid é de Presidente Prudente, São Paulo. A aula não ficará disponível, infelizmente. Não fiz a redação, mas essa eu dei no meio. Opa. O que é que estão achando da aula? Beleza? Teve uma queda na dinâmica agora no quarto bloco, né? Porque minha garganta já não aguenta mais. Muito obrigado, pessoal, por terem assistido. A gente conservou um público aí, né? Fiel ao longo do evento todo. Assisti 4 aulas seguidas de história. Deve ser foda, pesado para vocês. Mas espero que tenham gostado. Pessoal, quem não me adicionou ainda, vai lá, ó. Me procura nas redes sociais.
@prof.niltomatos. @prof.niltomatos. Certo? Espero que tenham gostado. Tudo de bom. Valeu. Até nossas próximas aulas.